Você me conhece quanto tempo, Peixoto? Ah, faz mais de uma década, ah. 15 anos, não sei mais. Eu trabalhei com esse cidadão Kane aqui. O <laughs> que a gente falava nos bastidores, fala no, no, ah, no ar também, é, é isso, Sermani? Exatamente. É isso? Exatamente. Esse cara é espetacular. Ah, Valeu, ah. beija! Porra, meu, eu convite, sei que você tava fudido. Convite. Não, eu sei, eu tava fudido hoje, mas convite de Fábio, Sr. e Daniel Peixoto, não posso dizer não. Porque. Queria primeiro começar te agradecendo por você ah, é, tirar esse é tempinho bom. aí, que eu sei ah, bem como você está. Com os te... amigos é sempre um prazer. E te dando os parabéns aí e até queria que você falasse da, dos prêmios que você ganhou junto com a tua equipe é, tanto lá na CNN é, como de apresentador, se não me engano, é, novos projetos que já estão sendo é, assim muito rápidos. É, Recompensados, né? E, é, é, essa não é a palavra, né? Mas é. Quando você quer falar difícil, você sempre se atrapalha. É. Vai no arroz feijão, é. Parabéns, que tá do caralho lá, dentro. Tá pronto. Aê. É. Parabéns. Foi sério mesmo. Obrigado, Peixoto. Foi muito rápido, você deu a volta aí de um, de um outro programa para um pro, projeto novo e já deu certo. Ah, obrigado, cara. Fiquei muito feliz, né? Pô, primeiro que a votação popular, né? Isso que é legal, né? É a galera que vota. Não é, a, não é a patotinha, não né? É a patotinha. Não é a pachecada. É. E foi legal pra caramba. É porque... Cara, foi um ano difícil, né? A minha saída do SBT ali da noite pro dia. Foi uma coisa assim meio que não dava pra entender. E aí, logo um mês, sei lá, dois meses depois, eu fui pro CNN, me liga, né? Fui, falei, caramba. Eu lembro até hoje, quando me ligaram, eu falei brincando: pô, você quer ir de terno e gravata? Foi de política? <laughs> Aí o cara deu risada lá, o vice-presidente, e falou: não, a última coisa que eu quero de você. É que você fale de política. E de terno e gravata. <laughs> ah, eu comecei a conversar lá com eles, ficamos um mês conversando, trocando ideia. E um pessoal muito legal, cara, e eu via que eles estavam muito abertos a uma parada diferente, né? E tipo assim. É, porque a CNN... a CNN tem um padrãozinho ali que você já meio que quebrou, né? Não, mas é porque. Eu acho que eu, me, eu sou lá um mundo à parte, né, cara? Porque eu sou. Eu não falo de política, né? E eles deixaram, o alfinete, é, assim, eles me deram uma carta branca, cara. Isso foi muito legal. assim Um monte. Aquele programa lá, o Domingo com o Benjo, o que você está vendo lá foi as coisas que eu imaginei e pedi. E eles não falaram não para mim para nada. Mas Nunca você também é um nada. cara que não quer reinventar a roda. Você vai lá e faz o que tem que fazer. Não <laughs> tem lá, <laughs> né, Sormani? Aquelas papagaiadas. Eu acho que o futebol. Eu, é, o senhor mãe sabe, né? Porque a gente trabalhou junto, foram sete dias. Um veja gosta muito de números, estatísticas... É. discutir, é. posicionamento. Zenos, a... oh, esté oh, desequilibrados. Campo de calor. Mapa de calor. A única coisa que eu pedi que não veio, né? Mas quem sabe é uma mesa tática, porque eu acho aquilo maravilhoso. <laughs> eu pedi uma de é, 1.012 polegadas, <laughs> que é pra ver mesmo, pra ver ali, ó, <laughs> para mostrar o último tempo... Terço do campo. <laughs> é, eu quero ver os atacantes que. Terço final? O ah. que, que você acha do terço final? Ah, eu gosto do terço inicial, <laughs> né? <Também. risos> então, eu, Peixoto, ah. eu trabalhei com o senhor é sete anos, né? E foram sete anos intensos. Então, são sete anos e parece 20. É, eu sei bem como é. E ele sabe do, do, a forma que eu penso futebol. Eu acho que o programa de futebol tem que ser uma coisa que as pessoas têm que. Se divertir. E não podem fazer muita força para entender. Cara, né? Eu não consigo entender o que esses caras falam. Juro por <risos> Deus. <risos> juro por Deus, cara. A flutuação da paralela cheia, até hoje, eu não consegui captar que porra que é aquela, velho. E, e aí até o um outro lance, cara. Eu acho que tô tirando o povo do futebol. Eu, eu fico puto com isso. Faz tempo, Benjamin. Tô tirando dos estádios. Estão tirando das lojas. Estão tirando... tirando dos programas, né? Estão tirando da televisão é. também. Por isso que a sorte é que veio o YouTube, que tem outras plataformas para as pessoas acompanhar futebol. E ainda tem, cara. Você vê uma CNN que falou: porra, faz, faz aí. Que... Faz Porque aí. também está acha... acabando na, no, acha nas acha outras é emissoras também. Tá tá... Você acha que é isso? Beleza, faz aí. E eu fiz. E eles deixaram, cara. Então foi muito legal. Oh, show de bola, show de legal. bola. Então fiquei muito feliz, né, num ano assim que foi difícil ganhar o melhor apresentador e o melhor programa, né? Foi muito legal. Mas você voltou pro SBT? Voltei. É muito o SBT, um o lugar mais maluco que tem. Ah, <laughs> é, porque a, a sua saída, na verdade, não era para ter acontecido, né? Não. No SBT. Não. Se chamaram ele dois meses depois, é. eu nunca vi alguém, isso. Pô. Alguém fez algo errado, né? Levantaram Olha. a plaquinha errada <laughs> e o cara saiu e falaram: é. não era ele. O quarto Não ar era ele, caraca. <laughs> e agora? Agora tem que esperar três meses para poder recontratar. É, então, não, eu, eu, <laughs> eu, eu, pô, eu, eu. Fala, o que, que aconteceu eu, lá? Eu, eu, e eu vou saber é o que você tá falando. Tá. Eu, eu... Mas alguém te deu alguma explicação depois? Não, cara. Enrolou coisas, bastidores. Eu nunca fiquei chateado com o SBT. Tá? Nunca, nunca eu com o SBT, cara. Pode ser com alguém, mas eu nunca fiz. Eu sempre tive o sonho de trabalhar no SBT. Sempre quis trabalhar. No isso SBT. é verdade. Você, quanto tempo eu falava isso para você? O meu sonho, ele falava, é fazer um programa de auditório popular. né ele É o sonho dele. Era Bom, o sonho tá. dele. E aí, quando teve a oportunidade, eu fui. Ó, eu ouvi que eu era louco, Putz, mas eh, você não quis ficar na ESPN. É, e sai pra ir pra SBT, que não tem programa de futebol, o horário é ruim, porque é segunda-feira, 15 pra meia-noite. Pô, cê é louco? Eu falei, não tem problema, cara. Deixa eu fazer lá. Eu queria botar é. o pé lá dentro. Né? Eu queria, e é o seguinte. Eu que ele cara, acreditava também, pô. eu acredito, É isso, cara. Eu acreditava, o seu Eu acreditava. Eu acreditava eu falei, deixa eu fazer. Aí, primeiro o programa foi uma desgraça de ruim, uma desgraça. Por quê? Porque eu cheguei na SBT na época, numa quarta-feira e tive que estrear na segunda de qualquer jeito porque precisava e não tinha piloto, não tinha nada, fizemos aí os críticos lá soltaram, porque a gente quando apanha não esquece, né? Fiasco, fracasso e que o Silvio Santos ia tirar em um mês do ano no dia seguinte, isso, de manhã É. terça de manhã já tava lá só não foi e logo depois do programa, porque era de madrugada não. os caras foram dormir é. depois do programa. <laughs> aí beleza, cara é um fracasso mas é... você sentiu quando você leu o é. O Benja é gato descaldado já. É gato é escaldado, cara. Mas aí também você fala assim, porra, cara, mas o primeiro programa, o cara podia falar. Eu acho que o cara poderia falar. O programa foi muito ruim. Nesse formato, esse programa não vai durar. Se o Benja for fazer isso aí, que não tem nada a ver, ele vai se ferrar. Fazer uma análise né, e construtiva e... aí. Você acha que eu fiquei feliz com aquela estreia? Lógico que não tinha nada a ver. Mas foi uma coisa muito. Teve que ser abate-caixa. Agora, você já é, dá, o, dá o veredicto. Fracasso, fiasco e vai ficar um mês no ar. Eu falei, tá bom. Um dia eu chamei a equipe lá, estava com. Porque eu fiquei fazendo ainda Fox e SBT há um tempo. Quando eu acabei a Fox e eu tinha mais tempo para me dedicar, chamei os caras lá e falei: ó, oh, deixa eu te falar, nós estamos no SBT. Eu acho que a gente tem que fazer um programa com a cara do SBT. Eu acho que quem vai assistir um programa de futebol meia noite numa segunda-feira não vai querer ver mais do mesmo. Até porque o Arena era o último, o último dos últimos dos últimos. É. Você já viu tudo no domingo, no domingo e todos na segunda-feira? Durante o dia e o da noite, ainda que acabava antes do seu. Então, e pouca gente percebeu a sacada que o Arena, quando eu apresentava, não mostrava gols, cara. Porque todo mundo já tinha visto 500 vezes. De novo? Você já viu 500 vezes hoje? E aí eu falei, pô, vamos fazer um programa colorido, vamos fazer um programa com quadros, eu quero música ao vivo para quebrar, quero uma coisa com a cara desse SBT colorida e tal. Cara, e o Arena pegou, velho. O Arena, eu posso dizer, eu posso botar no meu currículo, as pessoas podem não gostar de mim, criticar, tem um direito, faz parte. Mas uma coisa eu botei no meu currículo, cara. Eu fui o cara que fez um programa de futebol dá certo no SBT. E tá lá o programa, né? Tá lá. Né? <laughs> Espero que. E tá muito bem na mão do Kleber, nosso amigo. Uhum. Kleber Machado, que é um puta cara Passou gente. pelo Theo e depois o Kleber, é isso? Cara, eu tá tava é lá, isso, agora, né? tá lá com, com, com o Kleber, com a cara dele, com o perfil dele. Ele vai dar a incrementada dele lá ah, também. O que é natural. O Kleber né? não pode apresentar um programa igual eu apresentava, do mesmo jeito que eu não posso apresentar um programa igual o Kleber. São perfis diferentes. Mas o Kleber é um puta narrador, né? O Kleber é um cara que dá um peso. Ah, e cara. o Arena do que ele fazia no, no, Sport TV. no Sport TV. era muito legal aquele programa. É, é mas aí veio o Fox Sports Rádio, né, velho? Ah, não, mas é antes o Arena, ah, bem ah, antes. Isso. O Arena é bem Até antes. Até o nome, vamos os caras. Chegar... <laughs> <lindo>. Vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Até o nome, os caras tiveram vamos... que mudar, lindo! <laughs> vamos chegar lá, Vamos chegar lá. <laughs> que o bueno, <laughs> <que> eu... me... <laughs> e o negocinho tava lá, quem tá ganhando? Você <laughs> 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 lembra quando um, um, um apresentador chegou assim, agora é comigo na apresentação. É. Quero ver o que vai acontecer. O que aconteceu? Tomar o fumo. <laughs> tá começando o teu Zebracast. Eu nem fiz aqui a abertura vai do programa. Fila, lindo. Vai pra fila aí, vai Cê, pra você fila. Você não sabe quem falou isso? Vocês Cê, vão contar já já. Não, se o Benja quiser contar, estamos ao vivo com o Benja aqui hoje. Começamos. dando recada pro Benja. Começamos Comecemo... Comecemo... <laughs> um pouquinho antes aí que o Benja tem compromisso. Ele achou uma janelinha aí pra atender a gente rapidinho até as cinco e meia. E vamos falar muito aí da carreira dele. Vamos falar da entrevista do Andrés. Que é o que todo mundo tá perguntando aqui já no Super Chat Pode mandar o seu Super Superchat pra cá, que o Ben já não arrega, mano. Pode perguntar qualquer coisa que esse cara aqui vai na lata. Eu, no, no... eu não sei por que essa onda toda, porque eu entrevistei o Andrés. Mas, mas tá rolando. Sabe por quê? Gente, o Andrés é um cara super acessível. Você liga pra ele, ele atende. Não, atende. O Sr. não. Então... Não, não, você sabe que <laughs> antes dele de, ter de, de, de esse perrengue comigo, toda vez que eu ligava pra ele, ele me atendia. Toda vez. Oh. Sabe um negócio... Vai lá, vai lá, Não, vai lá. Eu quero só falar um negócio que eu falei no começo da entrevista para ele. É que se vai a gente entrar ser. nesse assunto, vai, ficar... não, então, vai ser difícil sair, entendeu? Só pra lembrar aqui, pra você acessar. Não, a Poderesportes.bet. Ô, né, bem, Depois Ele tem... fala que eu sou ah, chato. Eu chamo, então. É, a, Pode poder, a Poderesportes.bet tá aqui tu, com a gente, aí, ó. Causa, tá, com, tá com arte nova da Poderesportes.bet. QR Code tá aqui na tela. É só você escanear, hum. cai lá direto. Palpites pra todos os jogos, todas as modalidades, as melhores odds na Poderesportes.bet. Tem vídeo meu lá no Stories da Poder, tem as dicas do alfinete lá. Pra você ganhar dinheiro, porque você tem que escutar o que eu falo. O que o seu irmão falar, vai acontecer tudo ao contrário. É o opinião, entendeu lá no rádio, Boca um de Cemitério. Ah. <laughs> então acessa lá o Instagram da Poderesportes.bet, vai lá para o site, só escanear, cair direto lá, beleza? Experimente a emoção de vencer. Tô eu e o Chicão lá na, na Poderesportes.bet, lá na, na propaganda, lá na ESPN, que o, que o Ben já adora. E no, na banca. Não dá band... conta <laughs> Eu sei que não tem. Nada conta, eu não. sei que não tem. E é isso aí, acessa lá, beleza? Então agora a gente pode voltar aqui, superchat rolando, pode mandar aqui sua pergunta pro Benja que eu cortei ele aqui pra falar da Poderesportes.bet. Vai lá. Falar, o que eu falo é o seguinte, quando eu abro aquela entrevista, eu falo assim: eu quero deixar público um negócio. Porque quando a gente não gosta de alguém, você sempre quer falar. Mas quando a pessoa. É, é, faz alguma coisa positiva, você também tem que falar. Eu trabalho com isso aí há 23 anos, né? entrei em 2000. Metade da minha carreira, eu e o Andrés nos odiávamos de ter brigas que, por muito pouco, não partiram para agressões físicas, tá? De dedo na cara e o cacete. É mesmo? É. Fomos nos acertar sozinho. Sozinhos. Se eu não me engano, cara, foi quando eu cheguei no Japão em 2012, lá no, na, na semana do Chelsea, que, por coincidência, ele estava hospedado no mesmo hotel e nós não nos olhávamos na cara. Ele me deu a mão, eu dei a mão. Vocês se encontraram com... lá no lobby lá? Foi no lobby, sim, a gente olhou, pô, tudo bem, tudo bom, papapá. Então, agora o que eu quero falar é o seguinte: ó. O Sormani ainda pegou uma época, talvez, pior, que eu não peguei, mas a gente sabe que essas porras existiam. Você briga com o dirigente? Cara de clube grande, de peso, o cara liga lá na, na redação. Ó, oh, manda embora. Ó, oh, se não mandar embora, impressione o caralho. Eu nunca, o Andrés nunca fez esse tipo de coisa. Trabalhei na rádio na 97, trabalhei no lance, na foto, enfim, ele nunca proibiu, é, na época, jogador do Corinthians dar entrevista pra mim. Ele nunca foi pedir minha cabeça, nunca. Então. Ele separou a, a, a treta. E mesmo a gente nos odiando uma época, e eu precisava dele em programa, porque o cargo, eu ligava e falava: André, você pode vir. Porque eu programa. confesso que fiquei meio surpreso de ver você com ele fazendo essa entrevista aí. Não, mas eu já fiz várias. Não, eu cara. sei, mas nesse momento, você foi um dos caras que mais bateu nessa, nessa gestão do, do, do Corinthians recentemente. O, o que eu falei para ele, eu cansei de falar no telefone. Ah, tudo bem. Ah, tá. No telefone, eu converso com o Andrés em que sentido? Não, eu converso com o André. Mas entendi. ele te liga, você liga pra ele. Cara, eu ligo, às vezes eu, eu mando mensagem. É, é, às vezes o corintianismo fala mais alto e você vai dar uma. uma porra, isso, uma isso aqui. uma treta. Como é que faz isso aqui, cara? Dá uma como desabafada lá na tela. Você não pode, caramba. Entendeu? Então eu sempre tive, assim, depois, nesses últimos tempos, uma relação com ele. E aquela entrevista, eu, eu te juro, eu não sei por que deu todo esse AUE. Cara, eu liguei pra ele e falei, André, isso. Que o André Negão, eu chamei duas vezes, as duas vezes na hora H, ele cancelou. Aqui foi a mesma é, coisa. Aqui também aconteceu. Tava, mar, tava marcado o André. Fizemos aqui. o Augusto aqui. Isso. E era ele depois e ele desmarcou. Aí ele então. desmarcou, eu, o, o, o cara falou: Ó, oh, não vamos poder ir. Foi quando perdeu pro Fortaleza. Aí eu falei: Ó, oh, posso te dar um. Posso te falar uma. Eu não acho legal pra campanha dele você fazer isso. Eu acho que é prejudicial. Tá anunciado, porque foi no mesmo dia da Marília Ruiz. De manhã ele ia na Marília Ruiz e cancelou também. Eu falei: Ó, oh, eu não acho interessante. Para um cara que vai ser presidente do Corinthians, está anunciado um negócio e não Ah, mas é a estratégia nossa aqui, tem que respeitar. Então, com você, aconteceu a mesma coisa. Aconteceu duas vezes. Uma foi no Domingo, lá na CNN, e outra foi no Benjamin Mucci, no meu podcast. Aí eu falei, beleza, não precisa trazer mais. Teve alguma justificativa para não. não, não? Então, eu falei, não precisa vir mais também. Chega, não vou mais chamar também. Aí liguei pro Augusto um dia lá no Domingo. Eu falei, Augusto, você pode ir? Posso. O Augusto atendeu todo mundo. Liguei, no, liguei todo mundo. lá e ligou lá no, no Benjamin Mute, você pode? Posso. Ok. Você não vai entrevistar o outro lado? Eu chamei duas vezes não veio. Não vou chamar a terceira. Na semana daí, na semana lá, eu falei, bom. Já que o André. Eu vou ligar entrevista. Eu falei, vou ligar pro Andrés. O professor falou, André, você iria no meu programa? Ele falou, tá bom. Foi assim, juro por Deus. Demorou 10 segundos a conversa. Você ah. pode ir? Posso. Que dia? Tá o um dia? Acabou. Tá Beleza. Isso aí foi do caralho. Você conseguiu a entrevista com o Andrés, que é o cara que falou no seu programa que ia ser o diretor de futebol tal. Essa entrevista repercutiu muito. Muita gente elogiou essa entrevista e muita gente criticou, falando que você não foi. Não deu as porradas que tinha que dar. Mas o pessoal também não. Acha que uma entrevista é uma, é uma guerra, guerra é, entendeu? É. Deixa, eu... Deixa eu falar. Quando você. Você chama alguém pra ser convidado? É como se você estivesse trazendo alguém para sua casa. Você não pode maltratar, se né? maltratar. Entendeu? O que não significa que você não vai perguntar. Porque hoje o nível das pessoas é muito ruim. Peraí, né? é porrada, bacana. né? Eu não vou xingar, é. eu não vou xingar. Eu não vou bater na pessoa, cara. Eu tô entrevistando ele, eu não tô brigando. Então, o cara não gostou, eu não apertei o quê? Falei, eu assisti a entrevista inteira. Perguntei para ele: se não fosse o Lula ter o estádio, a tua relação com o Lula ajudou? Se você não ganhar a quitação da dívida, vai sair? Quando ele fala lá que vai pedir ajuda do Mário Gómez do Duílio, eu falo: pô, você tá brincando, você vai pedir do Duílio. Aí vocês querem que eu faça o quê? Que eu estou entrevistando, gente. Eu não estou não num ringue. Eu não sou delegado de polícia, eu não sou juiz, eu não sou promotor. Eu tô fazendo pergunta. Ah, eu vi. Cara. Você perguntou eu vou tudo e tá? Só vou levantar o tom de voz. Tom de voz se é a pessoa começa aquela gritaria. O programa que a gente tinha de debate é uma coisa. Agora eu tô entrevistando cara. É que eu acho que as pessoas também confundem um pouco. Porque o Andrés, ele é um cara muito habilidoso na, na entrevista, né? Ele, re... ele não é obrigado a responder o que você quer que ele fale. Então ele também, ele tem a... É, a... Ele, ele, ele sempre, ele sabe levar a, a resposta pra onde ele quer. Ele, sabe quem ele, quem ele me lembra o Maluf Maluf era assim você perguntava um negócio para ele ele e ela pro outro lado onde um ele e começava a falar do que ele queria falar e a você aí a pergunta cai no esquecimento eu eu, eu, eu... é difícil du... entrevistar ele né? é difí... falou, meu, ele é liso ele é, é liso o negócio que eu lembrei um negócio que é do cacete, o eu conheci o Fará o Eduardo José Fará né? e um dia lá em 98, ele foi falar de um jogo, sei lá, Ituano e Matonense. Falou um público lá, 12.967 pessoas, né? Caralho, eu ouvi. Foi 12.967 pessoas, Ituano e Matonense. Aí tal Aí deu uma brecha lá, no dia seguinte, tava com ele, foi o presidente falar um negócio. Curiosidade, né? De onde você tirou? 12.967 pessoas para Ituano e Matonense lá, Ma... lá em Itu. Itu. Eu, pô, eu tirei da minha cabeça, pô. Você acha que um jogo desse alguém aqui vai me questionar? Eu nunca mais esqueci. mas O Maluf fazia isso. É isso. Ele fazia é isso. É isso. Não, porque o PBC uma... fala a seleção da, da Bulgária de 1911. Você não sabe se é verdade. Você não. <laughs> não sabe se é verdade. Você vai concordar com o cara. E o cê. cara construiu uma história, tudo que ele fala passa a ser verdade. É, o é. Milton Neves faz muito isso. Ele fazia muito isso no rádio. Um abraço é. pro Milton Neves, inclusive. É. O, o Benjaí, você votou, né? Você entrevistou o Andrés na quinta. Cara, eu não, eu não entrava no Parque São Jorge, acho que. Desde a época que eu fui conselheiro, que eu saí, né? Sim. Eu não quis ficar. E eu acho que eu não entrava no Parque São Jorge. Se eu não me engano, desde 2005. Tudo isso, cara. Por aí eu acho. Eu não me lembro se eu voltei lá alguma vez. Quase 20 anos. Eu não me lembro se eu voltei. Não me 18. lembro. ser preciso. Eu regularizei minha situação, que eu não, né? Paguei lá o que, que nem nem pagar pagava lá. Paguei só para ir votar. Sério? É. Só ele. Você eu... declina o voto ou não? Diz que ninguém votou. Ele falou em todas. Não, tô... não tô... mas quem não assistiu. Eu votei no As Augusto Melo. Isso, isso que é. E deixei, é bem claro, e deixei bem claro pro Augusto. Falou: tô, votei em você. Eu lembro, você me contou. Espero que você não me decepcione. Se decepcionar. Se decepcionar, a chapa vai esquentar. <laughs> ele e, o, e o Augusto, ele tem que botar uma coisa, ele tem que ter a ciência de uma coisa. Ele tava com 98% de aprovação na arquibancada, né? Na torcida do Corinthians, 98% é 100, vai. É inacreditável isso. Sim. E, no, e na votação do, do, do clube, ele, ele ganhou com o dobro. É. 66% né? a 33, então, né? Aí se você... O Sormano gosta só de analisar números, né? O Sormano <laughs> nunca gosta de contextualizar <laughs> o jogo. Se você for analisar o número, sua porra, o Augusto tá bem pra caraca, velho. Só que o Augusto tem que tomar cuidado com uma coisa. Essa, essa aprovação toda dele... Não é porque as pessoas acreditam nele. Exatamente. É porque. É... Desacreditam do outro lado. É aquele prato executivo, é o que temos para hoje. É o que temos para hoje. É, ele vai ser então, muito cobrando. Ele ganhou, ganhou bem, ganhou tal. Agora, ele tem uma responsabilidade na mão muito grande. Porque esse apoio era um apoio para tirar o... O... essa chapa. Então. É, por exemplo eu tenho isso, certos... só, só, só para perguntar você acha que isso aí foi mais contra o, o, o André Negão que todo mundo ficou apavorado quando viu ou foi uma resposta ao André tudo foi um kit eu acho que eu acho que o André Negão assustou eu acho eu acho que ele assustou acho que ele nas entrevistas não não conseguia se expressar é... confundia números né a, a gestão foi do ser. a gestão do Duílio foi uma desgraça Pra mim é o pior presidente da história do Corinthians. Então, cont... para você ter ideia, Maria, a Gaviões nunca se posicionou não. na vida. Publicamente não. Desde 1969, dia 1 de julho de 69, quando ela foi criada, ela nunca é, prestou publicamente apoio a A, B ou C. Eles foram lá e colocaram: apoiamos. Agora, se, talvez perguntar pra Gaviões hoje, talvez. Fala, não tem mais apoio. Agora é cobrança. Quer dizer, o apoio Com porque... certeza eles vão fazer isso. É, porque o apoio era aquilo lá para tirar. Entendeu? O... Então, eu espero que o Augusto. que eu, eu tive com o Augusto três vezes na minha Você vida. Você fez a primeira entrevista com ele eleito é presidente, né? Quando Isso. ele ganhou a eleição, foi direto Fiz, no não, teu o programa. Não, lá. Sim, eu assisti o programa. Por exemplo, é, eu conversando com ele, assim, eu tive três vezes. Essa foi a vez que a gente teve, assim, mais. Talvez um pouco mais tempo me parece um cara simpático, uma pessoa sensível. Eu tenho uma ótima impressão dele também. Tem gente Agora, que não tem, eu não. não eu tenho uma ótima impressão assim, dele. Tipo, ah, o cara é um escroto. Não acho. Não acho. Agora, dia 2 de janeiro vai sentar a bunda lá, velho. Aí todo mundo é de figura, né? Não, aí. E ser presidente do Corinthians, cara. É, mas... Eu acho que o chave aí, pro não sei o que, que você acha mesmo, é, é, o, é, o, é o gerente de futebol é o cara que vai pensar o futebol. É, eu falei, eu Parece falei que vai ser o Rodrigo Caetano. Estão dizendo. Então, né? eu... Bem, já tem outra informação não, que ele não, falou não, fora não do tem, ar aqui. Não, não tem informação <laughs> nenhuma, não. Eu tô falando assim. Eu até falei, o Sormani tava com a gente lá sábado, domingo. Porque ele não quis falar. Você, você apertou ele eu, lá. Eu traria, eu, se fosse eu o presidente do Corinthians, hoje, nessa situação, eu traria o Alexandre Matos. Mas ele toparia? Ah, ó, sem sacanagem. Quem, quem não quer trabalhar no Corinthians, cara? Você acha que Flamengo ligado? Tite. Com o... Tite não quis. É uma o motivo dele é outro. E o, o Andrés na entrevista falou, você viu a frase do Andrés? Quando, quando o Tite precisou o Corinthians as abriu as, as portas. portas, quando o Corinthians precisou o Tite fechou as portas. Você concorda com, a, com o Andrés nesse aspecto? Na, cara, eu não sei porque, eu não sei o que que eles viveram ali, eu não sei o que que rolou lá. Eu, eu se fosse o Tite, eu não teria voltado naquele momento pro Corinthians. Porque meu você olha o time lá, o negócio é feio. Entendeu? É um momento difícil. É que Agora, o André segurou eu... ele do Tolima, né? Agora, é essa que deve então. ser a mágoa do cara, né? Então. O Tolima, acho que tinha. Era a, a maior derrota do Corinthians que teve. Ah, é uma das Era... maiores da história do Corinthians. Isso. É a de... E ele segurou o cara. É, é, eu entendo. Eu, coloco, o... eu né? coloco uma das coisas mais humilhantes que eu vi na história do Corinthians, sexta-feira. Ou 5x1. Aquilo mexeu com a minha. que eu fiquei nervoso, cara. Fazia... É, mas... Fazia tempo que o Corinthians não me deixava. É, naquele mas aqui é, de aqui é como é um campeonato de ponto corrido. Você consegue recuperar no próximo. É, mas aí é a questão não é nem de recuperação, é, né? Não. A questão não, é, sei, é, é a imagem, que a é questão... a sova que e você tá, tomou. E tá, e tá na história. Ah, tá na história. A maior... e o Bahia perdeu ontem pro São Paulo. E o Bahia tava na zona e de. E não tinha vencido aí. ninguém, fora de casa. Dentro de casa. É. 25 minutos, 3x0. Não, a zero, não deu pra um entender por que o Mano Menezes botou o Fábio Santos de zagueiro naquele jogo. Mas aí a gente vai tá pra uma discussão técnica e. É, essa é a praia do mesmo. E eu... <laughs> não, mas cadê a minha mesa tá? E Eu <laughs> vou a... pedir e uma coisa que o Andrés falou lá na entrevista, Benja, que eu, que eu prestei atenção: é, ele fala, você pergunta para ele: O André é o, o melhor pra ser escolhido como candidato? Ele falou: não, prov, talvez não seja o melhor, mas era o cara da vez. Você acha que aí ele deu um tiro no pé? Também. Também. Ali o Andrés deixou nas entrelinhas não, tá explícito. Falou: oh, nós temos um grupo, tem um rodízio. Já era para ter sido o André Negão antes, não deixaram, não deixaram. Por que será que não deixaram? Eu não me lembro agora, eu não sei, eu não tenho certeza se era a vez do Roberto, quando entrou o Roberto ou quando entrou o Duílio, eu não me lembro. Mas eu sei que tinha uma aí que era para ser e jogaram para frente. E aí acho que agora o André o tinha prometido para o André que ia ele, ia ele, ele. Porque é o seguinte, se o André sai para presidente... Aí eu não sei o que. Eu não sei como teria sido essa eleição. Em que sentido? De, de resultado ou de bastidor, clima? De tudo. Que ia ser um barril de pólvora, para que São Jorge, de tudo. né? De tudo, Qual é a força que o André Negão tem a ponto de, olha, chegou a vez dele, não tem o que fazer, é ele. Você tem um grupo de amigos que começaram isso: Andres, Mário Gobi, Duílio, Roberto Robert Andrade. Andrade e André Negão. Andres foi presidente duas vezes. Acho que foi uma das vezes do Andrés, eu acho. Roberto foi presidente, Duílio foi presidente, Mario Gómez foi presidente. O André Negão falou: é a minha vez. É, sou eu. Vocês prometeram. E aí teve que ir. E o André Negão deu azar também de ter pego. Vim na sequência do Duílio, né? E do 5 a 1 um, né? Você acha então, que não teve influência? Olha, eu acho que teve. Eu acho que teve, eu acho que teve, mas. Eu achei que o Danegão ia ganhar. Eu falei, pô, esses caras estão há 17 anos lá dentro, a máquina está toda aparelhada ali. Depois aquela foto do Duílio com Lula, ah, a, a acordo aqui, com a cara. Foi coincidência, tá? o, Andrés falou. o Andrés falou. O Andrés falou, o Andrés falou, tô há cinco anos tentando. Eu falei, pô, coincidência, Andrés. Ele na falou na que semana... foi. Você acredita que foi coincidência? Acho ah, que não, faz parte da dessa... história. Agora eu também quero ver se vai quitar mesmo depois, né? Então, se aqui está sendo só para um presidente, isso é para o Corinthians. Essa é uma dúvida que não, daqui a pouco nós vamos ver aí. Agora, eu achei que o André Negão ia ganhar porque eu falei, pô, porque na, na, na reta final o Andrés entrou muito forte na campanha. Ele, eu acho que ele demorou até, né? Pra... Quando o Andrés aceita me dar entrevista, eu acho que o Andrés falou, bom, eu preciso, eu aparecer. Tentar agora. Tentar reverter esse jogo. Tentar reverter esse jogo. Eu, eu fiz essa leitura, entendeu? Falei, agora é que ele precisa. E ele foi no lugar certo, né? Não tô aqui pra te puxar o saco, nada disso. Porra. É, é, é com você, que eu amo. O corintiano tem uma é, sim, Mas imensa. Os caras já quase saíram é. na mão. Sim. sim, sim, até por tudo isso. Existe mais de 10 anos. Tá? É isso que eu falo. Nós nos odiávamos de 2005 até acho que 2012. O 2004 até 2012. Depois. E comigo, eu vou falar agora para você, eu não tenho, eu pessoalmente, eu com o Andrés nesses últimos anos todos, eu não tenho nenhum problema com o Andrés não. Lazeirado. Não, há muito tempo, zero. Talvez ele pode ficar puto com alguma coisa que eu fale normal, também nunca pegou o telefone. Rapaz, você tá falando isso aí? Nunca. Absolutamente nunca. Quando teve coisas assim, eu questionei ele algumas coisas, pessoal, particularmente Coisas de Corinthians, muitas das vezes ele concorda, ele concordou comigo, entendeu? Porque, Na entrevista mesmo ele concorda. Com o quê? Por exemplo, eu, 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 o que acontece? Quando a gente está muito tempo trabalhando, você vai pegando a mãe de algumas coisas. Nem tudo você tem fonte. É impossível você ter fonte de tudo. Mas quando você convive com uma pessoa, você sabe o que ela pensa. Você sabe nomes que ela gosta, que ela não gosta. Entendeu? Quando a gente morava no Rio, eu, eu tinha eu participava de uma mesa aí, que era um negócio que porra, eu vou, vai ficar marcado para a minha vida toda segunda-feira à noite. Ah, no Fratelli, né? Fratele. Era eu, Eurico Miranda, Marcos Braz, Carlos Leite, e o Andrés, quando ia para CBF, sempre estava lá. Então, era uma mesa aí que a gente conversava de futebol. Era uma mesa cara. redonda lá no. Não, lá não, no, não, não, não era naquela, a cara do fundo? A, a, não, esse, a da frente, ali esse, perto do. Esse seguramente foi o melhor programa de futebol já feito, não transmitido na história. Não, não. Foi lá que eu conheci o Eurico pessoalmente, foi lá que o Eurico resolveu. Combinar a entrevista de, de acertar a entrevista comigo. Eu vi você contando essa história foi, no, do corredor, né? É. Na então, Fox. Aí, você, é. aí você vai convivendo e tal. E eu me lembro que eu falei, porra, uma vez eu perguntei para o Andrés, porra, Andrés, estava o um negócio do Andrés ser diretor da CBF e tal. E foi, né? Não foi? Não, não foi chefe de delegação, né? Ah. Na Copa de 2010. E, e aí eu lembro, aí eu falei, porra, Andrés, estava muito próximo de ser anunciado. Por isso que o Andrés sempre estava muito lá no Rio de Janeiro. E aí não sei por que não rolou. E uma vez eu tava conversando, ele falou: Na eu, técnico estrangeiro, eu não vou trazer, não. Aí eu já lembrei. Aí o Duílio trouxe o Vitor Pereira. Eu falei: Ó. Oh, do Andrés não tá. O Andrés não tá pitando no futebol do a, Corinthians. A volta do Romero também, eu interpretei desse jeito. Totalmente. Eu lembro, a gente falou aqui, Olha, você me é, perguntou. Totalmente. É isso, é, então, aí eu falo na entrevista. Então eu falei assim: ó. Porque o pessoal todo mundo fala assim: ah, o Andrés tá por trás do Duílio. Eu falei: não tá. Ele não tra... Aí o Andrés está lá na entrevista e eu falo, Andrés, você não teria trazido o Vitor Pereira? Ele fala, não. Eu te conheço, você não teria trazido o Cuca. Ele fala que foi consultado e falou que não traria. Não. Eu falei, em hipótese alguma você deixaria o Alessandro gerente de futebol? Ele falou, não. Você matou mesmo. Aí. Eu falei, Andrés, você é puto com o Romero. Porque o que ele fez naquela vez na renovação. Você jamais traria o Romero de volta. Ele falou, não. É, mas dizem que a história não é essa que o Andrés contou lá na tua entrevista. Tem uma outra versão. O né? Romero? É. Mas eu já não sei qual que é. Tem a versão que ele não estava com... Tinha alguma coisa para receber. E pediu para receber antes do contrato. E aí ele teria falado que ia pagar parcelado. E o Romero teria dito que não confiava nele para para receber... Não, mas de Nossa, qualquer maneira já é, ouvi é um atrito entre eles. Olha, olha, é... Eu não vou citar detalhes aí porque é uma coisa muito pessoal. Mas eu vi. Não é isso aí, não. Não, não tô afirmando. Tô falando que eu já ouvi esse histórico. Que história. eu vi. Que eu vi. Eu? Eu. Li. Vi. Tava lá. É bababá. Tá, tá, tá renovado. Tá tudo certo. Dia seguinte, fala, ah, mas porra, não sei, precisa mais, Romero, né? mais. Mais quanto, mais quanto, precisa aumentar. Pô, mas nós combinamos, tal, tal, tal. Acho que na terceira vez. pô, porra, cara, toda hora que eu fecho, você vem e pede mais dinheiro. Isso eu vi. Ninguém me falou. Então, isso é pra mostrar que eu falei, pô, gente. Mas o Romero salvou o Corinthians aí agora, hein? Ah, salvou, cara. Tudo bem. Tudo bem. É, o futebol é isso, né? O próprio Andrés fala, né? Contratação boa é aquela que dá certo. Mas é você um... não acha que, que foram muitas apostas dessa. Eu trocaria uma, uma consoante aí dessa sua frase e tiraria uma vogal dessa palavra. Muita aposta? É. é que pariu, isso é chuco, hein, Peixoto? Você não entendeu ainda? Não. <laughs> Muita bosta. <laughs> Puta que pariu. <laughs> Olha que foi um humor fácil, hein, Fácil, cara. não era difícil. Tem que você falou pra mim aquele dia, pô, tu com o alfinete é legal pra cara, mas ele é limitado, né? <laughs> Aí eu até te falei, oh, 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 ô, vai de leve nas piadas, eu não complica, ele não entende. É. Eu já meti consoante é. e tal, ele já se atrapalhou <laughs> todo. <laughs> né? Ai, caceta, <laughs> viu, meu? Até perdi o raciocínio Não, mas agora, eu queria né? que voltar na história do Alexandre Matos e do, do Rodrigo Caetano. Você é... é por você, você traria o Alexandre Matos, porque oh, precisa dar uma, oh, um choque de gestão oh, lá. É isso? Hoje, cara... Oh, eu o cara perdi... tem que topar, né? Que... Você acha que não vai topar vir pro Corinthians, cara? Você acha que se o Flamengo ligar, um cara não topa? Alguma já... vez você já perguntou pro Alexandre Matos se ele toparia trabalhar no Corinthians devido à identificação que ele tem com o eu, eu perguntei, Pedro. Você perguntou? Perguntei, Pedro. Depois do programa, ele ligou pra mim. Ele te ligou, ligou Alexandre, Matos? Alexandre ligou pra mim. E aí? É exatamente por conta daquilo lá né, que o mano falou, tal, que ele só trabalha com cheque em branco, etc e tal. Ele ligou pra mim e falou: Escuta, gente, eu... ele já falou, eu... o primeiro time do Cruzeiro que eu montei não tinha verba. Olha os caras que eu peguei: Ricardo Goulart, ninguém sabia quem era. Everton Ribeiro tava esc escondido lá no Curitiba. E ele foi montando o time que bateu. Ah, o Moreno também, nessa é, é, época aí. Bateu o bicampeão brasileiro. Everton sei, Ribeiro. É, Everton Ribeiro. Eu, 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 não, eu não gastei nada pra fazer esse time sem nada e a gente bateu duas vezes campeão brasileiro. Mas ele falou que Aí aceitaria falou... trabalhar no Corinthians. Eu vou chegar lá. É, é... Aí eu, eu, ele falou assim: hoje eu tô no Atlético. Você acha que os caras me dão um cheque em branco aqui? Claro que não dão. Lógico que não. É tudo muito pensado. Coloca o um nome na mesa. A gente discute toda a direção do Atlético, tal, papá. Não é assim. Eu contrato quem eu quero e vou pagar o que eu quero pagar. Não é assim. Aí eu perguntei: mas, e, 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 mas você aceitaria o Corinthians? Ele falou, Olha na, na, na profissão que a gente está, na vida que a gente leva, a gente não pode fechar a porta em lugar nenhum. Não pode fechar a porta. Estou muito feliz aqui no Atlético. Estou muito feliz aqui. Adoro estar aqui. Mas a gente tem que ouvir. Tem que ouvir. Certo? Você não ouviria? Você não ouviria? Opa. Eu também ouço. Oh, oh, oh. Ele falou ovo outro dia. Não, não começa, irmão. É normal, seu não, maninho. Normal. Não comece, normal. <laughs> É, então, isso, Benjo, é isso, Benjamin. É isso né, mesmo? Mas é isso, né? Eu comparo a situação do Corinthians hoje, semelhante ao Palmeiras de 2014. O Palmeiras de 2014 foi o ano do centenário. O Palmeiras escapou de ser rebaixado na última rodada por causa do vitória da Bahia. A do Santos. O Santos. Que se Thiago Ribeiro que fez o gol. Se dependesse do Palmeiras, o Palmeiras teria caído. Você lembra quantos pontos o Palmeiras é. fez nesse campeonato? Foi uma vergonha. Não, você lembra? O, Eu não. lembro. Você lembra? Não, não lembro. Palmeiras não caiu. Cara, é um negócio que eu tô, tô bravo com isso até hoje. Palmeiras não caiu, fazendo 39 pontos. Que absurdo. Hoje eu 39 tão... e, e 39 caiu. 43, 44 estão preocupados em não cair. Mas hum. vai. vai. Eu sou... <laughs> então, eu comparei, então, comparo o Palmeiras com os Corinthians aí. Aí na época do Palmeiras, todo mundo falava o seguinte: ah, mas precisa mandar o time inteiro embora, esse time aí não dá. Aí trouxeram o Alexandre Matos. O que, que ele fez? Mandou o time inteiro embora. E contratou um time inteiro novo. Cara, você traz ali uma penca de jogador. É impossível que você queira que todos os jogadores dêem certo. O único clube que eu vi no mundo contratar e dar certo foi em 2019 o Flamengo. Contratou sete jogadores, sete de, deram certo. É verdade. Aquilo lá foi inacreditável. Né? Não teve nenhum que deu errado? Não, nenhum. Nenhum. Então, eu, sério, o Pablo Marini, ninguém sabia quem era, jogou pra caralho. O Rodrigo Caio, tiraram o carro lá, <laughs> jogou pra caralho. E, e assim, o Felipe Luiz... Ai, enfim, todo mundo deu certo. Então, o Alexandre Matos foi lá e é montou um O Alexandre Matos foi o cara que trouxe o João Paulo Sampaio lá da base, do Vitória. Esse é o cara responsável pela base do Palmeiras. E o, e o, e o Augusto Mello falou na entrevista domingo, lá na CNN, no Domingo, ele falou... Era o cara que eu ia trazer pro Corinthians... Mas o, o Roberto Andrade, que era o presidente, Nossa, não cara. quis pagar o que o cara pediu. E não era nada de outro mundo. Isso aí eu não vou pagar. É. Antes. Antes dele para o Palmeiras. Eu acho que o Corinthians está precisando de... Entendeu? Aquela coisa, igual tá. Alexandre Matos tem. Eu gosto muito do Rodrigo Caetano, um cara gente finíssima. Pô, super legal e tal. Muito bacana, educado e tal. É um nome que eles gostam, tá? É um nome que, que, que eu saiba que é o preferido. eles não estão né? falando publicamente pra não mais. Porque o Atlético tá aí, tá jogando. Parece o que Atlético ele pode ser um... campeão. Parece que ele tem uma cláusula aí também que acho que a partir de janeiro. Não, não tem. Um... Não. Isso é certeza. Não tem. Não tem. É a partir de 1 de janeiro, de janeiro, não tem mais multa pro Alexandre. Vocês falaram do Paulo Pelaip. Ontem não. eu liguei o Pelaipe. Pelaipe é amigo, né? É. Falei, Pelaipe, ele falou, eu adoraria, mas ninguém me ligou, não. Bom, Ju, bota na tela pra gente aquele aquele site lá que eu te pedi, que a gente vai aproveitar o gancho aí, que o Benja é um cara que pode ajudar a gente com isso aqui, ó. Estamos falando de trazer o Alexandre Matos, vai ou fica, Benja? Estamos com o elenco do Corinthians de 2023 aí. Você ah. topa fazer essa brincadeira aí? Lógico. Carlos Miguel. Meu, fica! Cássio? Fica. Donelli? Ah, tanto faz. Sobe aí a tela, o Ju, vai subindo aí. Fábio Santos vai se aposentar, vai ter uma homenagem para ele aí, então nem adianta a gente, Exatamente. A gente falar. Bidu veio de guerra. <laughs> Bidu fica ou vai? <laughs> pra onde? <laughs> é, mas se tem um tá contrato, paga, como é que faz? Empresta, ah, é? paga a risca. Né? Depois vê o que vai fazer. Você me perguntou, fico. Tá bom. Vai? você quer que eu negocie não, jogador? Não, não, não. Não o jogador, eu sou dirigente da tá é empresa. Tá bom, foi mal. Fagner. Merece todo o respeito do mundo. Acho que tem uma história no Corinthians, mas vai. Rafael Ramos, que foi indicação do Vitor Pereira. Então, eu mandaria pra casa do Vitor Pereira. Ó, <laughs> o oh, Vitor tá chegando aí, ó. Você tá em um negócio que eu acho que deveria acontecer, que nem quando o Corinthians, por exemplo, contratou o Vitor Pereira. O contrato do Vitor Pereira era de um ano, certo? Aí ele fala, pô, porque eu quero o Rafael Ramos, que tá lá em Portugal, lá. Faz um aí eles fazem um cara. contrato de três anos. Ah. faz um contrato de três anos. Não, tem que fazer do mesmo tempo ah. mesmo. Exato. Né? Exato. Bom. Mas aí não dá. Ah, eu sei, mas agora a gente fica com o cara aí. Bruno Mendes. <laughs> ah, mas tu é muito doce, vai. Caetano, queria do Corinthians. Fica, fica. Gil. Opa. Gil merece todo o respeito do mundo. Merece, parte, né? merece, merece. Sou contra qualquer tipo de, de ofensa a esse cidadão. Joga muito, jogou muito no Corinthians. Mas vai. Veríssimo. Porra, fica, mas vai custar caro. Grande cantilho. Ah, isso é brincadeira, né? Isso é brincadeira. Isso é... Você falou pra mim que ele era o novo Redondo, pô. É. Eu sou o Redondo. <laughs> o <No> Candilho, <laughs> eu acho que é o pior jogador da história do Corinthians a ficar mais tempo. Ele todo ano ele tá. Não, não acaba esse contrato dele nunca. Nunca. Ele não vai embora nunca. E sempre ele entra, velho. Você é, já entrou. Não, não, não eu acho que o pior jogador é só nesse sentido, é o Luan. Não, mas Lua ficou menos tempo, né? Não, Ótimo, Só... não. Não, ficou menos. O Cantilho chegou na mesma época, um pouco antes, aí o Cantilho ainda tá. Se bobear, é bom. Agora mudou a gestão, não vai ficar. Fausto. Me enganou bem. todo mundo, né? Vai. Moscardinho. Bom, Moscardinho. Eu vou em cima daquilo que o Augusto falou lá no Domingo, né? Ele falou: tem dois jogadores e vai ter que vender pra pagar o estádio. Ah, então. É, Mas o estágio não tá pago? Eu não venderia, entendeu? Mas eu acho que. Quer dizer, não, ele falou isso lá no programa. Eu, por mim fica, mas eu já entendi que vai. Mas. Você... mas... Por mim fica. fica. Eu acho que a molecada tem que segurar. Os moleque bom é isso que vão fazer o time jogar no que bem. E o Maicon, hein, Benjá? Maicon, Michael... cara, o Maicon jogou muito no Corinthians. Eu não sei o que aconteceu na volta dele. Mas merece respeito. Mas, vai. Mas, mas quando, ele, vai, quando vai. ele sobe, ele é um baita jogador, quando, né? É, quando a volta dele, eu não sei o que aconteceu, cara. O Michael hum, tá diferente, mas merece respeito. Mas vai, vai. Paulinho, é, tem que ficar, né? É obrigado. Cada mas co... se não fosse por isso, não, eu não, te, eu não teria, é tra... teria, eu não teria ah, trazido. Essa é a... Eu não teria trazido. Sormani, nós estamos em 2023, cara. Ele jogou no Corinthians em 2012. O, não, o Paulinho ele estreia no Corinthians em 2010, naquele jogo da Libertadores, Corinthians e Flamengo. Sim. O Adriano faz 1x0 lá no, no Maracanã. O Paulinho estreia aqui, no Pacaembu, no jogo de volta, 2010, contra o Flamengo. E o Rony? Rony Cross? Vai. Vai. <laughs> Rony, não vai ficar com o Rony Cross? Vai. <laughs> Biro? Vai. <laughs> Não, mas calma, o Biro é muito novo. Pô. Não, não ah, dá pra esperar um pouquinho. deixa ele pra Você me perguntou, você <laughs> quer que eu responda o que você quer? Tá bom, então você, fica, fica, pronto. O Juliano, tá, o contrato dele acaba agora também. O Juliano jogou muita bola contra o Vasco. Ótimo. Mas se ele jogar sempre assim, você diria o quê? Vai. Mesmo assim? Vai. Vai. Esse é, moleque... pra mim é um jogador burocrático, é. cara. Sabe, não. não, não, não se não tá, tá lá assim ou não tá, não. Tá, é. Eu acho não não esse tá moleque nada. bom. Matheus Araújo. Então, esse fica. ô, ah, oh, Matias Rojas, o nosso 10. Ele 10. Fala, beijinho. Ele 10. Esse cara me enganou no primeiro jogo. É, enganou Porra. todo mundo. Ele se machuca subindo a escada, Não. comendo a sair Eu nunca vi isso, cara. <laughs> Pô, enquanto o Vasco Arroja se machucou aonde? Não, assim, ó. <laughs> Quando ele Tá ele, ele é o Ramos Rodrigues, né? Quando... É pra saber quem é o Necho tá. aí na história, hein? Quando o Matias Rojas foi ser contratado, eu falei aqui, eu pesquisei bem, tem muito amigo é. argentino. Foi como que é o ele jogava no Racing, restaurante, né? Ele, é, é ele falou, amigo. meu, esse cara vive machucado. Ele ele é bom de bola, mas ele vive machucado. Ele e não aqui... em sequência, né? E aqui ele só ficou machucado e não ficou bom de bola. <laughs> aí aí a fase tá uma merda. O cara precisa pintar o cabelo de loiro. Eu também acho isso, eu vi isso também. Falei, para agora? Agora espera, meu. Falta é. duas semanas para acabar o campeonato? Por quê? Vai, aí pinta o cabelo de noite. Outro dia lá, um menino lá na seleção, Ian Couto, que eu não sabia nem quem era. O moleque chega na seleção, primeiro eu jogo, cabelo rosa, mano. É, e, e, e não tinha ninguém lá na seleção pra falar, pô, tio parceiro, deixa eu te falar com era do cara. Curitiba, né? Espera um pouquinho, calma. O empresário tem que falar pra ele O empresário, entre outras coisas, oh, tem que orientar também. o jogador. O jogador, jogador Mas hoje em dia, essa geração é assim, Bernardo. O empresário tem que chegar pra falar: escuta, não vai de cabelo lá. Vai normalzinho. Calma. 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 Vai na. Mais pra frente você um, vai. Já ah. quer ser o Dennis Rodman, já? É, é, espera exatamente. um pouquinho, né? Quanto Dennis tempo o Denis Rodman demorou pra pintar o cabelo? Pelo menos ele namorava a Madonna, né? Na, na fase boa, hein, Sr. Mani? Você é? imagina, <laughs> meu, O cara tem 4 metros e 12 <laughs> e a Madonna tem 1,60m. É verdade. <laughs> Nunca tinha te pra deve pensar nisso. Deve ter sido nisso. fácil ali pra ele. Mas você acha que o Rojas ah, tem, tem, tem solução? Vai, vai. Vai. Vai pro quinto dos infernos. Agora eu quero ver. Eu acho que, esse, eu acho, eu acho que o Rojas vai ficar. Não, você acha já. que vai ficar, mas ele tá perguntando se ele isso. Não, eu sei, mas tô só complementando. Eu acho Não, que o vai, vai ficar. eu fico. O que eu quero. Isso. Eu me vai. É. E o Renato Augusto, hein, Ben? Uh, né? uh, que história uh, esse cara tem no clube, hein? Adoro ele, inteligente, joga pra cacete. Acho que vai ser um. Acho que vai virar técnico. Ele já tá meio de técnico, se você é, ver dentro é, do clube. é. é, é. <laughs> Quando eu tava no Luxemburgo lá, o Enei tá ia tava toda hora o Renato lá na. Você tá todo jogo, eu te encontro lá todo dia. É, jogo. na frente do banco lá, pá, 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 pá. Meio rincón. <laughs> né? Ah, mas. Cara, vai. Sério? Eu, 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 eu sou muito fã do Renato Augusto, como jogador, como pessoa, tá? Esse cara é. Esse cara é diferente, velho. Mas velho, um contrato a... de produtividade, por exemplo, o Augusto, o que ele aceitar. O Augusto falou. Não vale né? oferecer. Os caras ah, não costumam bem, aceitar cara, esse é... tipo de contrato, né? Problema. Pô, mas ele o... se ele sair do Corinthians, ele vai para onde? Vai descer ah, a ah, serra. É Santos. Olha, a gente aceita. Né? <laughs> sabia? Oh. Sabia? Oh. Porra. Sabia? Oh. Porra. Pra subir o Santos oh. o ano que vem? O Renato Augusto? Ah, o, Ren coisa. o Renato Augusto é muito diferenciado. Mas, gente, futebol. Ele é líder do bem, né, cara? É, ele é demais. Mas o futebol é muita porrada hoje, cara. Eu acho que eu acho que os, o Corinthians, no caso, tem que se espelhar no que é o Real Madrid, cara. É, o Real Madrid, quando chegou na hora de mandar embora Raul, Sérgio Ramos, eles mandaram embora. Não tem jeito, velho. Eu acho que, por exemplo, o Renato Augusto merece. Eu, eu, eu se fosse o Augusto, eu até sugeriria a ele, falar, se você quiser parar. Se você estiver pensando em parar de jogar e quiser trabalhar aqui no Corinthians, nós vamos te contratar hoje. É, é, que que tem que você quer saber fazer. o que ele quer também, é, né? quer você ser quer, gerente, quer ser quer gerente. Ser, o cara ser, da vaga, é, é, é isso. Está é. à tua disposição. E acho que o Corinthians ganharia muito. Mas não dá, cara, sabe? Você vê o futebol hoje é foda. Eu, eu, cara. eu, eu Benja, sinceramente, eu, eu faria um contato de produtividade com ele. Você viu o, o jogo do Bahia? A bola cai... o gol do Corinthians. A bola caiu no pé dele. Tá falando se... o gol do Moscardo, que é a bola que ele rola pro Moscardo bater? É não, a bola sobe para ele Isso. depois, né? tem um corte do zagueiro do Bahia, né? E a bola sobe para ele. Essa bola sobe no pé do Yuri Alberto. Ah, tá, do Bahia, do Bahia. Se a bola sobe no pé do Yuri Alberto, ele está essa bola lá na torcida. Calma que nós vamos chegar no Yuri Alberto, tá aqui, ó. Espera tá chegando. Já tá chegando nele. Felipe Augusto, fica. Não é nenhum eu acho que fica, cara. Não acho nenhum, ó. Oh. Mas fica. Giovanni, que fez o último gol contra o VAR. Fica. Mosquito. Não, vai. Pedro já foi, né? Já foi. Romeiro. Cara, eu, eu, eu não morro de amores, tá? Eu não morro de amores pelo Romero. Por quê? Não, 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 não sei, pra mim é normal, assim. É que a última imagem é que fica, fez contra o Vasco, nos últimos jogos ele que fez o gol. Eu acho então. ele muito corintiano, cara. Eu também. Ele é muito corintiano. cara. Eu ficaria. É isso? É. Eu, olha. Tá bom, fica. Eu, eu também. Eu ficaria com ele. Fica. Fica. Bem, já foi é voto um vencido. Cara, <laughs> é um cara que, se chegar pra mim assim, ô o, o Romero, puto, eu preciso que você, nesse jogo, você fique atrás do gol do Cássio, pegando as voltas, devolver rapidinho pra ele bater o tiro de meta. Ele faz. ele faz. E não reclama. Não reclama. Não pinta o cabelo. Não pinta o cabelo. Não, é. não, né? Tá bom, fica. Você me convenceu. Juan Oliveira. Vai. Esse cara, eu não entendo, eu não entendi porque todo técnico botava ele para ser o principal articulador ali do meio-campo durante essa temporada. Eu... Ele me... Tinha uma época que ele me lembrou um pouco, lembra do Rosinei? Claro, que o Sormani não lembrava do Rosinei. Não, como... Claro, sim. Quando a gente 2008. falou do time de. 2000. Não, não, não. Eu, eu lembro. Claro que eu lembro. A gente discutiu aqui o Corinthians sim, Santos, sim, inclusive, é. tá repercutindo muito o que o Nelsinho falou lá do ah. 7x1, hein? Ah. Não sei se o Ben já viu, pode contar para ele. O único cara daquele time do Santos que perdeu por 7x1 pro Corinthians, que ele perdoou, né? Não foi bem essa palavra que ele usou, né? Que ele foi o, o Fabinho que tá hoje no Flamengo trabalhando como, como diretor ao lado do Ram. Só isso ele falou. Só ele, ele falou. Eu entrevistei ele, ele. Esse jogo é foda. Vamos falar desse jogo daqui a pouco. Eu gosto de lembrar do 7x1, é gostoso. é, <laughs> <Vai>, Caçal? <uma, risos> Wesley. O Wesley fica! Fica e é titular absoluto. É, eu, o Vanderlei não gostava dele porque ele driblava muito. Ele, que é o que? O Gabriel Jesus que não faz gol? O moleque tem que driblar. Você acha que, é pra que ele foi, que tá, foi injustiçado pelos treinadores esse ano? Mas foi o Luxa que subiu ele, né? Foi, mas aí ele começava a pegar no pé do moleque. O Wesley é o Mbappé do Parque São Jorge. <laughs> Essa vai virar coisa. O Mbappé do Parque São Jorge. Pode Por falar. O que você acha isso? É... esse menino entra ele mete fogo no jogo ele é rápido e ele vai para cima cara tem medo ele vai vu, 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 vu. como você gosta de falar ele entra na diagonal <laughs> cara eu, eu pra para mim era... o facão, é... beijo. facão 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 para mim ele é o... para mim seria titular para mim seria titular ah, agora eu quero ver agora não não precisa ver nada eu falo o que eu falo eu, é uma das poucas, ó. Quando eu acerto, ninguém lembra. Quando a gente erra, vira ah, mesmo. Ah, mas é assim, né, Benji? Eu tenho a data do Corinthians-Flamengo. Flamengo-Corinthians, Flamengo ano passado, dia 22 de agosto de 2022. Eu postei no meu Twitter, eu tava no Maracanã. Gente, como eu escrevi? Como esse Yuri Alberto é ruim? E aí? E ele, mas não, mas, mas ele tava com moral essa época, acho, né? O Felipe, até o Felipe Melo me deu uma patada lá. Por causa disso aí. O Felipe, é, né? É, tem comentarista aí que fala que o Yuri Alberto é fraco, não sei o quê, bababá, bababá bababá. Foi suave porque ele é, é, ele é amigão. Aí, aí eu vou te falar, cara, ele marcou três gols aí contra não sei quem. Não sei se era atlético tal. é atlético ganiense. É, é o primeiro gol que ele faz no Corinthians. Ó, você falar que o Yuri Alberto é, corre, é verdade. É verdade. o cara se... Sente a camisa, né? Não, o cara se mata dentro de campo, cara. Não é um jogador que morto. Entendeu? Não é o Luan. Não é um cara que tá viajando dentro de campo. Marca lá, corre, vai. Mas acabou, cara. Mas você acha. Dá. Mas você acha que se o Yuri Alberto tivesse no... Palmeiras, talvez não seria artilheiro do campeonato? Acho que o Palmeiras hoje não estaria para ser campeão brasileiro. <laughs> tá respondido. Pode tirar a tela aí, Ju. Obrigado aí. A gente usou aí a. O, o, o... <laughs> não, não, meu timão. Um abraço lá pro Vessone e até, e o pra tá o ele, até hoje eu gostaria de entender quanto custou o Yuri Alberto. Ninguém sabe. A, a, o Santos também quer saber, porque ele tem que receber um dinheiro como formador do atleta. Não sabe, porque não envolveu dinheiro. Não, envolveu não, um não. Mas peraí, peraí. Pera, pera. formador do atleta é o Santos? Uhum, ou é o Santos? É? Porque o Inter também está interessado em não, alguma coisa. Do Santos, ele vai para o Inter. Ele fez, acho que, seis ou sete jogos no Santos. Ficou lá um tempão. O Robert Renan foi por quanto? Não se sabe. O, o, o Mantuão que... foi por quanto? Não, não, o Tuqueiroz que... foi por quanto? Não, não se sabe. O que o, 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 o gerente de comunicação do Santos, o Fábio Maradê, me disse foi o seguinte. Os clubes, nesse caso de troca de atletas, são obrigados a informar a FIFA o valor de cada atleta. Porque tem esse dinheiro de formação que você tem que pagar pro, pro, pro clube onde ele começou a jogar futebol. E se você colocar, por exemplo, ah, o Yuri, ah, o, o Manton entrou por 500 mil dólares. Espera ah, um pouquinho. O, o cara pode contestar. Ele me disse isso. Eu nunca vi. Entendeu? Eu nunca, e não, não nunca li nada sobre isso. Também não ele me falou, entendeu? Porque aí você vai somando pra saber, ah, deu tanto, tá tanto, então você ah, tá tem que pagar tanto pra estar aqui. Se eu fosse o Santos, eu agradeceria. Ficava uma senha. É. E vai lá pro fim da fila para receber alguma coisa aí, <laughs> não vai ser pago. Vai demorar, vai demorar, vai demorar um pouco aí. <laughs> Bom, acho que do Corinthians, né, acho que tá. Bem destrinchado. Tá, né? tá bem destrinchado o negócio. Ô, -Já, é, o a, só para finalizar da entrevista do Andrés, repercutiu pra caramba. Tem duas coisas aí que eu queria lembrar. É, no dia seguinte, da, depois teve a eleição, o Sr. Mano também pode opinar, teve aquele rapaz do, do site que fez uma entrevista super agressiva com o Andrés, assim de. Você ah, chegou sim. a ver? Foi na, no dia da eleição. Na eleição você assistiu vi, essa entrevista? Que que o você, que você achou dessa, dessa postura aí? Do, de quem? Do, do entrevistador. Ah, eu acho que o cara... Tá no direito dele, você acha, assim, ou eu passou do limite? Não, acho que tava no direito dele. Ele perguntou e o Andresa respondeu também, entendeu? Aí depois, no final, que ficou ruim, né? No final, que é a coisa... Você tava ruim. lá, Benja, na hora, não? Não. Você chegou a ver isso ou não? Não, eu assisti depois. Depois esse... Esse cara também me xingou, não... gravou um vídeo me xingando. Ah, é? Ah. Não sabia. Não sei. Ele fez um vídeo xingando você? É. Porque... Falou que ele, tipo, querendo justificar que ele brigou com o Andrés, que eu não briguei. Não sei se ele falou que eu era bunda mole. Ele me xingou, assim. Mas é, não, gratuitamente. Não sabia disso. Bom, normal. O é. que eu vou que eu faça? Não, nada. Nem sabe, eu nem estava sabendo disso. Ah, alguém não. me mandou lá, eu vi. você não vai falar nada? Eu falei, não, eu falei, o cara que quer <laughs> me xingar, me xinga. É um, dire <laughs> é um direito dele, né? Não é o primeiro do você dia. Depois vai, vai ser pensar o que você vai fazer, né? Não é o primeiro nem o último a me xingar. Mas, bom, isso mostra que. É... Nesse exato momento, quantos caras estão te xingando? No... Ah, <laughs> principalmente a torcida do Santos. A torcida manga. do Santos me xinga, do, do, do Palmeiras me xinga, do Corinthians me xinga, do Fluminense agora tá me xingando muito. É. Entendeu? Do, do do Flamengo pode falar. falar. É... Só é um troféu pra você. Isso é. eu, já, eu já falo pra você há muitos anos. O Fábio Sormani fala o que 99% das pessoas não tem coragem de falar. Você falou isso para ele lá no? Não falo na sempre. Eu falo sempre, cara. Toda vez que alguém fala, pô, o Sormani. O Sormani é o cara que fala as verdades que muita gente não tem coragem de falar. Ah, mas às vezes fala umas merda. Todo mundo fala merda. Eu falo, você, ele. Então Cara, o único que não fala merda é o Pascoal <laughs> o Pascoal não fala merda A o... semana inteira numa live do, do, nosso, do nosso anão De estimação <laughs> do é, Ele tava num restaurante <laughs> É, é. Tirando o sarro, né? o Cruzeiro tá perdendo 2x0, esse trouxa abriu pra fazer a live. Você falou, é agora. Ah, eu entrei, entrei, só xinguei ele. E ele abriu 4x2, a, a live dele nunca mais faz live. Mas... <laughs> Ai, caramba. O, os é... cortes da entrevista passaram lá no, no Donos da Bola. Você se incomodou com isso ou você achou legal, de boa, que divulga mais teu programa? Olha. Olha diferente para você? Eu acho que ele poderia fazer diferente, né? Que, que ele não convida o Andrés para ir no programa dele? É só ligar, falar Andrés, vem aí. Mas você se incomodou de ter passado ou não? Por que que ele não ligou pro Andrés e falou, Andrés, olha, tô te convidando, vem aí no meu programa. Mas eu não sei, eu acho que a relação deles aí também não... não deve, não é, Acho que não é das ah. melhores, né? Ô oh, Benjo, eu conheço muita gente é, que, falam pelas, que me fala nas redes sociais e pessoalmente também, lá na academia que eu que eu frequento, não. na. O senhor Fit. Ele agora. Tá do Ele tá. Toma creatina. É, toma tá creatina é uma é. Tá surfando, tá. você viu? É. Me ligou semana tá retrasada em Saquarema. É. É. Vai pra balneário de é. agora, de Kombi. Quem é? O senhor Money Fit tá. Não ouve é. nem mais nada. Agora é. eu tô ouvindo killers. É, deixa, deixa eu falar. Bob Marley. Mas muita gente fala pra mim. O intermedia aí um a um. Uma aproximação do, do Benja com o Neto. Ah, não, mas assunto... Muita gente fala, muita gente fala. Eu, eu queria saber do, não, do eu... corte só, porque, eu, porque repercutiu mas a entrevista isso, pra caralho. Né? Eu acho, eu sim, mas eu acho que isso é uma... eu, eu tô dando voz às pessoas que me perguntam isso, porque são, são corintianos ou não, que adoram você e adoro o Neto. Entendeu? Sei, são pessoas mim. que gostariam muito que vocês fizessem as pazes. E, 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 e andassem, caminhassem lado a lado, como vocês já, camin já caminharam um dia um Você dia. quer que eu responda pro, pelo Benji isso aí? Que ele deve estar de saco cheio já de falar disso? Não, eu, não, é, não é que quando o negócio vai para a justiça, ele não volta mais, cara. Entendeu? Não é? Não tem como, é como. Foi, foi parar na justiça. Num... Chato esse assunto, meu né? porta-voz. É isso? É meu porta-voz? Não sei, ele falou que ia responder por você. Não, senhor Mani, a chance disso acontecer é zero. Já foi. Não o menor interesse. Zero. Ah, não não, vou... Impossível, então. Impossível. Impossível. E eu... Você considera ele um dos melhores jogadores da história do Corinthians. É tá no meu, tá no meu coisa, Corinthians é de todos os tempos, não vou tirar. A única vez que eu tentei fiz a bobagem de invadir o campo foi por causa dele. Foi a única vez que eu tomei uma borrachada, né? Não, conta essa história aí. Ah, Corinthians Atlético em 90. Eu tava lá. Em 90, Corinthians Atlético. Se eu me engano, foi num sábado à noite. Na é, semana eu não lembro. Porque eu lembro, porque um vizinho meu, filha da mãe, foi casar no sábado. E convidou. É, e eu falei, porra, esquece, velho. A minha mãe ficou brava, meu pai, e aí eu falei, ó, oh, eu vou na igreja e depois eu vou embora. Não é meu caso. <laughs> Não vou parar Ó, ah, tá louco, tem Corinthians Atlético Mineiro, o time voando. Quartas de final do lado velho. de casa, né? E eu me lembro que foi me trocar me trouxe a roupa no... no carro do Corinthians tal. <laughs> de... meu, smoke ele tirou. Ah, e tendo de smoke, E cheguei lá e cheguei no Pacaembu, <coughs> já tava lotadaço, né? Não tinha mais lugar que eu ficava lá em cima. Eu fui pro Alambrado, porque tava vendo o jogo lá embaixo, no Alambrado. Atlético Mineiro 1x0, né? Gol do Kleber. Falei, Depois foi é Palmeiras, zagueiro. Véio. Eu não acredito. Aí empatou. E aí só dava Corinthians. E aí meu aquele pacaembu tava ensandecido velho pacaembu que volta e ativa pulsando é porque o pacaembu vai voltar agora hein ah é, mas vai tudo bem voltar uma volta diferente <laughs> e volta a ser a torcida do corinthians a, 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 a pressão que a torcida do corinthians fazia no pacaembu não existia Na, a, a, a arena não é igual não, não dá não dá para comparar não dá não sai na foto, não é. É outro idade, <laughs> é, rapaz, é outro tudo. Ah, mas é. Tem que Olha aí não, aí, não vai aí. ser igual, né? E aí eu tava lá lembrado, cara, e todo mundo lá na pilha, nervoso, um a um. Aí eu pensei, falei, pô, se o. Porque era o Neto, tudo era o Neto, né, velho? Tudo era o Neto. Ah, se o Neto virar o jogo, eu vou, vou invadir cara, vou invadir. <laughs> cara, foi eu falar. E ele fez o gol. O Neto fez o gol, foi aos 40 ou 41 do segundo tempo, que ele meteu ali dentro da área. O tupanzinho sai da bola e. Aí e ele... ele vai comemorar onde? Onde você tá? Aonde eu tava, velho. Aí ele subiu. olha, ele subiu no alambrado, cara. E pegou a camisa e fez assim: Corinthians, caralho e então. tal. Falei, ah, agora é a hora, velho. Já escalei, né? Hum. Já escalei, quando eu escalei, vai uma sentou a borracha na puta. Doeu muito? Doi, Já tomei borrachada em <laughs> está também. Doi, doi, sua irmã. É uma semana com um vergão roxo aqui na perna. Eu falei: "Ai, caralho. E na hora dói, mas não dói tanto, né, não, você tá, porque você tá no adrenalina, na adrenalina. Pô. Aí a hora de dormir. você foi dormir. Nossa mãe do céu, velho. Não, a borrachada é gás, e pimenta, então. gelo. Ufa, gás de pimenta e gelo. E quando e quando ele entrou de mascote no Corinthians no no, no Morumbi? Corinthians. De... Santos. Que que eu, quem que foi que falou Você entrou de você? mascote? Ah, meu irmão. Mas velho. era baixinho, pilantinho? Não, não, Esse é o bom da história. É. Eu tinha 15 pode ser 16 anos já. E eu era grandão, né? E aí, pô, a gente tinha grana, foi meu irmão. Ou eram duas arquibancadas, ou era um esquema da numerada. E meu irmão chegou lá na Porta do Morumbi Ele conhecia lá um fiscal da federação e me empurrou lá. Foi ah, Malfe, lá, né? irmã. Seu irmão empurrou, é, é E me empurrou lá. Eu entrei, né, velho? E eu tava com a camisa do Corinthians, irmão. E aquelas. Lembra não, aquelas. Não, mas na hora que você for entrar em campo, lembra o jogador? Não, mas lembra aquelas calças da OP? Preta de elástico? Lembro, véio? lembro, lógico. Então você tem que entrar de uniforme. É. Eu você dobrei subiu. ela, subi ela até o joelho. Aí, beleza, velho. Aí, pô, tava eu e o Edson. Lembra o Edson, o Bobrão, o lateral direito? Lógico, pô. Pô, o Edson batia aqui em mim, cara. O que o Edson falou? Aí com fechou, não, aí fechou. Beleza, né, meu? Os caras, ó. Mascote, vamos fazer a fila aí, o Corinthians vai <laughs> é. entrar. Foi aquele Corinthians Santos 1x0 o gol do Dunga. Ah, o cara. Puta, É 86. Bo... É, é, né? 85 ou 86? É, umas coisas assim. Que... 86. É. Aí, Peixoto, beleza, o cara, os caras mascotes e tal. Pô, aí vai subindo as crianças toda mas eu, eu quero põe a mão no meu peito, mano. Onde você vai, irmão? Aí eu falei, pô, é meu último jogo, como mascote, minha despedida. Aí o cara falou: entra. Aí entra eu e o Edson, né, velho? Só que aí eu entrei, Peixoto, pô, me sinto jogador, né? Aí eu ia pra torcida. <laughs> O meu irmão falava de lá de cima, os meus pais são é um débil mental. Pai. Você que me jogou nessa porra. Mas não foi o Bobrão que falou pra você: você vai jogar também? Não, foi o fiscal. Foi o cara que falou: você vai jogar também? O pai, Não, é verdade. Você já tinha falou... o que de altura nessa época? Ah, era grande, cara. Já... Eu, ela, eu sempre foi. lá. ter assim. a minha altura já. É, só pra você ter ideia, tô te o Edson Bobrão batia no meu ombro. É a mesma coisa que eu entrei com o Fagner hoje. <risos> <risos> o cara meteu o mundo. Vai Você vai jogar, né? vai jogar? vai jogar? O Alpiseira tá mandando mensagem aqui, seu Mano. Quem? Nosso diretor aí de podcast. Falando para dar um, um toque aí pro Benja, agradecer ele aí, que tá dando o nosso recorde no ao vivo hoje aí. O Benja tá voando, mano. Não, tô esse, aqui, tô esse voando. Esse é o Midas. Hein? Ele não. é humida onde, onde esse cara vai dar certo. Quando ele cara. põe a mão. Qual vira que é ouro. o segredo do cara? Não, não, Humildade, não, não, não. carisma. Não. Companheirismo. Cara, eu vim aqui, ó. ó é Falando é se eu não fosse hoje à noite no show, juro que eu ia ficar com vocês aqui que você no, vai no Killers. Eu ficar até umas 10 da noite aqui. brinca fácil. Eu gosto muito de vocês. Hoje eu me dou ao luxo. Só vou em lugar que eu gosto das pessoas. Você recebe muito convite pra fazer coisa? Muito. Por exemplo, a minha mulher hoje ficou puta. Falou, pô, mas você falou que não vai mais em lugar nenhum. Falou mesmo, a ficou puta. Eu falei, pô, eu o Peixoto e o senhor Mânia, não vou falar não. Mas hoje só vou em lugar que eu gosto, cara. Ah, pra você ir lá, não, Fulano, lá, fazer a média Ela Falou, vou não. Vou não. Obrigado, Benja, de coração. Agradeci muito vou, ele não. ontem. Ô, Benja, não. você conheceu a Rita ali? Infelizmente não. Que a gente tá falando de música Corinthians, eu imaginei, falei, ah, acho que o Ben já deve ter conhecido ela. E eu fiz de tudo, cara, não consegui. Porque nos últimos anos a Rita ali foi morar ali perto do Sormani né? É. E ela chegou era... a vela lá alguma ela... vez, não, Mani, ela, ela era foi... muito reservada. Ela né? se muito isolou, né? Ela ficava em casa, Sim, ela tinha ela uma... um pomar, essas coisas. Tá? Mas não, mais porra, que pena, eu adorava a Rita ali. Adoro, adoro. O Sr. Mani que tá bravo com um amigo seu aí. Qual doce? Eu vi você. Onde? Foi na placar. Tá bravo com o um amigo do Benja aí, hein, Sormani? Qual amigo? Casa Grande. Casa Grande? É. Ah, aquele corte lá. Ah. Não, eu acho que o Casa Grande confunde as coisas. Só isso foi o que eu falei, entendeu? Mas qual, qual é o assunto? Não, ele, ele, eu acho que ele, ele tem o direito de criticar quem ele quiser. É, com todos nós temos aqui. Ele dizer, dizer que o Neymar não tem inteligência de futebol. Pelo, pelo amor de Deus. Tem uma coisa, Ninguém chega num nível desse é, sendo burro. Ninguém chega. Para você jogar num alto nível, você tem que ter um QI alto de futebol. Então ele deu essa declaração, eu fiquei, Pô, ele tá misturando as coisas. Ele pode não gostar do, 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 do Neymar, porque é um direito de todo mundo. Entendeu? Eu não gosto, tá, pá, como eu, nos posicionamentos dele político, como pessoa, eu não gosto. Perfeito. Agora, é o que você acabou de falar do neto. Você tem seus problemas com ele, é impossível, tá, span, lá, <laughs> mas como jogador? Tá no meu corinthians todos os tempos. eu não tiro porque eu acho isso. Exato. Você um porque... não gosta do Neymar porque ele é, é isso, é aquilo, aquilo outro, blá, blá, blá Ok, beleza. Eu respeito. Agora, dizer que o jogador que o Neymar não tem que ir de futebol, que ele não, não é um jogador inteligente, para um jogador que foi inteligente como o Casagrande, sabe? Eu acho que isso aí não, não, não é ser honesto. É isso que eu falei. O Casagrande talvez tenha sido mais inteligente do que técnico, né? Sim, porque tecnicamente ele não era um grande jogador. Ele era um bom jogador. O Casagrande não foi um grande jogador. Não foi. Não, na minha opinião, não. Ele foi um bom jogador, chegou até uma Copa do Mundo, disputou com 86. Mas ele, ele se aproveitou muito das pessoas que jogavam com ele. O soco. É isso que cara, eu falando, é, ele era mais inteligente. É, é. Que... Tecnicamente, ele não era um grande jogador. Ele não era um grande jogador. Você Entendeu? concorda com o Sr. ou bem Acho que não, pela tua cara. A mim, a mim não, mas, a minha, mas a, minha, a minha opinião em relação ao Casão é suspeita, cara. Porque o Casão é meu ídolo no Corinthians. Entendeu? os meus dois primeiros ídolos que eu tive na vida no Corinthians foram Sócrates Casa Grande Primeiro foi o Magrão. Eu fui ver o Sócrates jogar ele jogava com a camisa 9 ainda, viu? Quando ele veio do Botafogo é. em 79 quando foi campeão, Sócrates Palinha Magrão jogava com a 9. Então o Casão era meu ídolo. Sempre foi, até porque, pô, eu era adolescente, Casão cabeludão, rock and, roll. rock and roll, heavy metal, pô, pá, atitude, aquela coisa toda. Cazão, pra mim, é meu ídolo no, no futebol, cara, no Corinthians. Mas você acha que essa declaração dele com relação ao Neymar, você concorda? Você acha que falta inteligência de futebol pro Neymar? ou? Não. De, de inteligência de futebol não falta. Eu concordo com o Sormani, cara. Ninguém chega no patamar que o Neymar chegou, não, não tendo inteligência. Mas eu discordo. Eu, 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 eu posso achar muitas coisas que o Neymar agiu. Eu acho que o Neymar agiu mal na carreira. Exemplos. Ah, eu é, é difícil falar, né, cara? Mas, por exemplo. Estamos chegando na alta, cinco é. hora, 5 horas é o horário do Benji, hein? O cara vai pro show do The Killers hoje nem convida a nós, seu É. Sabe bom. por quê? Porque esse show hoje, que cara. Show do The Killers? Na banda. É, não, não, conhece? Conhece? não. Não, não conheço mesmo, juro. Mas você acha que. Bom, tudo bem. Não, mas deixa eu te falar. O. O. Isso eu conheço. Você tá usando a camisa, hein? O. Me perdi. Não, não, o Neymar, não da inteligência de futebolista do Neymar. Por exemplo, eu, eu, não, eu, não, eu não acho que um jogador do nível dele pode sair do, do Barcelona para ir para o Paris Saint-Germain. Ah, mas vou ganhar 435 trilhões hum. de euros. Vale, o dinheiro faz diferença pra gente, cara. Um cara que tem um bilhão de euros na conta. Tem um bi e meio. E tem um bi e um meio, ele vai comprar o mesmo iate, o mesmo avião, o mesmo helicóptero, o mesmo hotel, vai fazer tudo igual. É, chegou num nível que já não faz mais Entendeu? diferença. Eu acho hein? que o Neymar... Eu gostaria de ter visto o Neymar sair do Paris, Saint-Germain, Gostar do Barcelona, no caso, vai jogar na Premier League, vai jogar no Real Madrid, vai jogar no Manchester City e tal. Aí ele foi pro Paris Saint Germain. <coughs> Infelizmente, cara, desde que ele foi pro Paris Saint Germain... A gente fala muito mais do Neymar das coisas que acontecem fora do campo que no campo. Se eu perguntar aqui para você quando foi o último gol legal, bonito que você viu do Neymar, da Croácia, da Croácia na Copa. Um ano. É, tá fazendo um ano tá fazendo agora. fazendo um ano, cara. E se eu te falar três gols, você já não vai lembrar. E o Neymar para mim é gênio. Só que a impressão que passa, a sensação que passa Parece que, acho que ele desencanou, cara. Mas você bota a fé ainda nele para 2026, não, né? Não, eu não boto. E cê eu bo... acho que se bobear ele não volta nem lá pro... Pra Arábia. a Arábia, né? Porque agora a, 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 em janeiro vence a inscrição dele e... Como que é o nome do time mesmo? al né? Ah, é... Sei lá, um algo. al, al, -Ilau. al -Ilau, é, Vai ter que... para contratar o estrangeiro vai ter que tirar o Neymar. Mas e o contrato que é assinaram com ele? Vão pagar tudo isso... Não, isso aí é questão de. Qual FIFA, que é o futuro né? do Neymar, você acha, senhor Mano? agora, eu, pra. Eu, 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 eu te digo. Acima disso do que o Benjamin falou. Eu te digo. Não é, não é informação. Não, tá. É, é, eu acho que eu sei o que você vai falar. Flamengo. Eu sabia que você ia falar. Nós isso. conversamos sobre isso, Léo. Flamengo. Eu acho que ele vai jogar no Santos. Entendeu? Eu acho que Não, não, eu acho. Eu não acredito. Eu acho. Tá lá em Mangaratiba, vizinho era. do Chegue lá em Angra, é. a torcida do Flamengo. Flamengo é Flamengo. Na hora que ele pisar no Maracanã, aquele Maracanã, era... vai ter que construir quatro anéis a mais. Era a mesma, a chance do Neymar jogar no Santos era a mesma que os Beatles se reunirem antes de, de morrer. Acho, isso. acho. O, o tempo vai responder. Eu acho que, pra sua infelicidade. Se ele for pro Flamengo, você vai se sentir traído? Vai ficar puto. Não, imagina. Eu ficaria muito puto se os Pelé saíssem os Santos vão jogar no Corinthians. Aí eu ficaria. Neymar não. O sonho do Pelé era ter eu, jogado eu, no Corinthians. Benja, para mim, que sou torcedor do Santos, o Robinho é muito mais ídolo que o Neymar. Hum, um jogador de futebol. Ah, para muito santista por causa de 2002. Imagina. Jogou. Ah, o Neymar ganhou uma Libertadores, o Robinho não ganhou. Pô, mas aquele brasileiro que, que, que o Santos ganhou em cima do Corinthians, pelo amor de Deus. Bem roubado, inclusive, né? Foi. Nossa. Não foi? Foi muito roubado. Não foi? Foi, foi. Aí ah, tem que contextualizar, né? Não foi roubado, era... você não lembra o que aconteceu foi, nesse foi. jogo? Foi, não, foi. Você lembra? Foi. Tinha que... E tem que Você lembra ou não, é, seu irmão? Sim, lembro, claro. Não, responde. Lembro. O que que aconteceu? Não sei, você que tá falando aí. Você não lembra o que aconteceu nesse jogo, né? O que aconteceu né? nesse jogo? Robinho não, não era pra ter jogado o segundo jogo, né? Por quê? Porque ele deu uma entrada no David? Puta que pariu! Mas, sim, mas o cara não viu. O juiz não viu, porque ah, a tá. Isso não é roubo. Tá, Isso não. é um equívoco. Eu concordo com você. Aquele lance do, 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 do Robinho em cima do David é. é uma jogada pra cartão. Pra, que, pra cartão eu que cor? Lembro, eu não lembro Eu, eu não lembro da que pegou. Pegou eu... embaixo no A jogada pra cartão na perna, de cima pra baixo, é a partir da canela. Não é embaixo no. no, no pega no, na canela. Na canela não, não é pega, cartão pega, vermelho. É cartão então, o quê? Amarelo. amarelo. Não tomou. Ou então, pra você tava, ver, o juiz não viu. Tava pendurado, o juiz sabia? não viu. Então, ótimo. Tava pinto, nem tava, o amarelo ele tomou. Perfeito, perfeito. Não, só por... tem... O não tinha VAR. Tudo bem. O juiz não viu. Não tinha VAR não também bom, no lance do Tinga em 2005. O juiz também não viu. Você, eu você acha legal viu a falar... gente falar isso. Você, sabe, você já me viu <laughs> você falar, já me falar do Tinga aqui? Quando, quando, quando o Sr. Mano, quando fica bravo, do eu do tenho aqui? medo de um pouco. Eu não falo de arbitragem. Eu não falo de arbitragem. E a entrada do Edmundo no Paulo Sérgio em 93? Ah. A vergonha. Você falou do Tinga, eu vou dizer. Você Tinga, entrevistou ele, né? Então, o Tinga está no Benjamin Multi essa semana aí. O Tinga, eu tenho uma amizade com ele, eu fui gravar o documentário dele, que ele foi convidado, foi muito <laughs> legal, lá no bairro dele, que chama Restinga, em Porto Alegre. Se você puder, assista, porque eu vou dizer um negócio pra você. O cara é muito diferente. O Tinga é muito diferente. Ele falou uma parada lá, senhor, que eu nunca tinha pensado. Olha a cabeça do cara eu é, hora eu fui perguntar se assim, pelo Tinga você se preparou para parar de jogar tal ele foi me preparei desde o dia que eu comecei a jogar eu já me preparei para parar eu nunca tinha ouvido um jogador de futebol Não, falar olha o que ele vai falar eu falei, mas como assim ele falou olha sabe quantos jogos a minha mulher e meus filhos foram no meu para assistir eles, é. né? ele e contou nos dedos eu falei, por quê? Eu falei, porque no dia. Se, eu le... se eles convivem comigo nisso a vida inteira, no dia que eu parar de jogar bola. Eles vão se sentir do mesmo jeito. Não. Quem vai parar sou eu. Se vai todo mundo toda hora, quem para é eu e mais eles. Olha a cabeça do cara. Então eu falei, não, eu queria que eles ficassem fora disso aí, porque eu parar, ninguém vai sentir esse lado. E a outra coisa que ele falou que eu achei sensacional. Toda vez que iria num restaurante, em algum lugar, ficava, oh, ô Tinga, pô, não, pega a fila, não, vem aqui. Não, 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 quero pegar a fila, normal, igual qualquer outro, porque no dia que eu parar, eu vou ter que pegar. Fila, <laughs> é verdade. E aí eu vou sentir, pô, cadê tudo aquilo? O cara é bem pé no chão, né? Fudido, cara. O, o Tinga dá uma aula naquela entrevista lá. Vale a pena. Tem que... Já foi para ar, Não. Tá, essa semana. Você tem que trazer um dia esse cara aqui. Ouve o que eu tô te falando. A entrevista para é duas Ele mora horas. em Porto Alegre, né? Acho que sim, Ah, né? ele mora em Porto Alegre, mas o Tinga é muito legal, cara. É um cara que você tem que trazer. É uma entrevista que rende, velho. Bom, Hoje ele tem uma agência de turismo né? gigante, gigante, que atende todos os jogadores de futebol. Porque quando ele parou, ele falou, pô, os caras não sabem fazer nada, tá? os caras ligaram... O Mário falava isso, você lembra? Sabe fazer um check-in, papapá... Um check e aí a agência dele virou um, um negócio gigantesco. E que hoje o cara atende o mundo corporativo lá, do sul inteiro, é ele que faz. Cara, Muito bizarro, legal, não legal. deixa de. Em... Esse negócio da fila no restaurante falei, olha a cabeça do cara, velho. Diferencial. O... Imagina, você para de jogar, às vezes o cara fala: ah, vai pra lá, você e não outro... lembro que você existe. E outro dia deu problema com o Luan furando a fila do restaurante. Ah, é, ele tava tá pro Corinthians ainda. <laughs> ele tava, agora, faz você furando a fila do restaurante. Deu problema, exatamente é. com isso. Exatamente. Bom, vamos chegando na reta final, só para finalizar aqui, antes daquela derradeira do Sormani, que a derradeira do Sormani é sempre... <laughs> você tava vendo o Botafogo ontem? Uhum. <laughs> Olha, eu vou dizer igual pra você, é, é o time mais zicado da história do futebol. Não, tudo bem, não é só azar, né? Eu acho que o azar nunca vem sozinho. Tem competência também. Mas é surreal o que acontece com o Botafogo. É surreal. É, naquele, naquele domingo lá, véspera, era o Botafogo e Cuiabá, e na quarta-feira era o Botafogo e Palmeiras. E tava no programa, no domingo, tava eu, o mano, e o PVC. Você fez as pazes com o PVC? Claro que não. Você não vai fazer? Ele não me pede desculpa, ele pede desculpa com vírgula. Você vai fazer as pazes com o Mauro César? Não? não, mas agora é eu perguntando <laughs> tá bom, também. Vai lá quando é, aqui é legal né? quando vai, aqui pode é legal ir, vai lá, né? vai. aqui é aqui é, é um o velho. vai volta a, e a, a galera não sabe dessa briga não ah não sabe PVC. não é pública não eu falei com você só lá no seu programa Ai, carai, eu achei que era não pública. falei aqui ninguém sabe aqui que você brigou com o PVC não, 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 não. só falei com o seu Mani. É. liguei pro seu Mani no dia o Sr. falou, não, tô brincando. Mas essa ele, ele me pediu o seu telefone, inclusive, eu passei para ele. Falei, legal, vai ter agora um approach aí, né? É que eu, eu sou cara, obrigado. a não... consigo entender porque assim, você é um puta cara da paz, boa praça, mas não briga com ninguém. Eu, você também não, velho. Eu, eu, né? eu brigar, o seu irmão não. normal, já. Mas eles, velho. Não. Oh. O da lama com o Padre Marcelo, não. velho. Não é a eu conversei com algumas pessoas. Não é a primeira vez que o PVC dá dessas, entendeu? Mas eu desejo melhoras para ele aí. Mas brother. Brother não dá, né? Não sei, vamos mas ver. Mas foi, foi um negócio tão grave assim? Não, mas foi babaca. Foi babaca, entendeu? E aí. aí Os eu, dois foram aí, babacas, Ou ele, não entendi. Só. Hã? Ele foi. E aí o que o Edmundo fala, ele tem que sempre ter a palavra final. Se ele me pedisse desculpa numa boa, tava tudo certo. Mas desculpa com ressalva, aí não é... É a palavra final que o Edmundo falou lá. Eu te contei isso lá no, na tua live, lá. Ah, é que quando a gente brigava, era mais simples de resolver. Mas vocês, vocês não brigavam de verdade. O quê? Não. Caraca! <laughs> Vocês brigavam no programa lá, depois ah, mas... saía de cabeça quente no corredor, mas no outro dia vocês estavam lá juntos. Eu não, Nossa, não só eu sim, não mano. encontro o PVC, tô cagando pro PVC, não vejo ele, não saio com ele, entendeu? Não, não trabalho com ele. Então posso falar, eu armei uma hoje. Tá aí o PVC? Aí é achar do caralho, mas ele não tem coragem de vir aqui. PVC, <laughs> entra aqui. Eu sabia que o Ben já tá doido pra me zoar. Já faz tempo que ele tá querendo me pegar né, com essa do PVC. Ele e o não, Mano. Não, mano. Aí, Filha aí, da puta ele, do Mano. Aí, tá, tá faz aí, tempo. Esses dois tão querendo me pegar. Aí, ele, é cheio, ele gosta é, de saber. Ele gosta de sacar é, mais... né, Aí é, é dele, é, é. Ele, ó, ele... Mas não. Eu, eu não tô falando tudo aqui, pô. Não, tudo você não falou. Tô falando. É, você, você, tá, você foi polido aqui, Não, é. mas... Contei lá no teu, na tua live, ah, eu contei. Mas aqui você não quer contar. Eu contei. Tá com medo que vira Não, você corte. quer me entrevistar, pode virar, pode virar corte. <laughs> não tem problema nenhum. Quer me entrevistar? Por favor. Então vai. Benjamin Muti, vai não, lá. Não, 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 não. Não vou roubar, não roubo o podcast de ninguém. Ó, só que a gente combinou até as cinco, hein? Não tem problema. <laughs> tá com medinho, trouxa? Tá com não. medinho. Tá com medinho. <laughs> Fala, meu povo. Tá começando aqui o podcast, o Deus Zebra. Hoje o meu, lógico, o meu parceiro de podcast, Fábio Sormani. Obrigado, Sormano, por ter vindo obrigado aqui. Obrigado pelo convite. Mesmo. E hoje o convidado, <laughs> traindo, uma figura obrigado. ilustre, um cara que eu adoro há muitos anos, Daniel Peixoto, conhecido como Alfinete. Tudo bem, Alfinete? Firmeza total, Benji, é nóis. Prazer em receber você aqui. Eu te agradeço. No Deusebra, estamos bombando. Tamo, recorde audiência de audiência tá hoje. Tá bombando. Ô oh, Peixoto, eu soube aí outro dia. Ih, lá vem. Que, que você. Não é verdade que você brigou com o PVC num bar em São Paulo. E foi uma briga, até quem viu falou: opa, uma briga feia. Não, não, não é verdade, não. Eu não, não briguei com ninguém, ele que brigou comigo. Mas o que que aconteceu assim? Qual foi o motivo? O estopim? Resumindo rápido. Não, fica à vontade. Começa... <laughs> Começamos o o podcast tem, é meu. Começamos. o indo rápido. À vontade. Não um... ah, tem break cara. aqui. Pode falar. Cara, é que o PVC ele é um cara que ele fala uma, ele escreve uma coisa e na vida real ele faz outra, entendeu? Inclusive nessa semana foi uma semana que ele criticou muito o Anthony lá por ter sido agressivo, ele é um, um cara que bebe e fica agressivo, é isso, entendeu? Encontrei ele no, no restaurante do meu brother, isso também não faz diferença, mas oh, teve aqui o, o Tom, o argentino, você lembra dele? Sim, sim, sim. Teve aqui, e todo mundo lá batendo papo, se divertindo, tomando cerveja, as meninas, acho que ele estava com uma rapaziada que era da ESPN, hum. se não me engano, que ele manteve amizade lá. E todo mundo dando risada na mesa, conversando. Eu, quando eu cheguei, ele já tava meio mamado. E aí, batendo papo lá, a menina era acho que corintiana, começou a falar do Corinthians, que me viu na Corinthians TV e tal. Eu falei, pô, legal, pelo menos alguém nessa mesa aqui gosta do Corinthians, né, PVC? Não vai torcer contra o Corinthians lá contra o Chelsea de novo. Você, você falou que que isso? Falei. Ah, mas aí, cê, aí eu dou total ganho de causa ao PVC, é mesmo. Aí, oh. aí pode pegar no braço. É, você pô. jogou o PBC contra toda a torcida do Corinthians que estava. Eu joguei até duas pessoas! <laughs> contra duas pessoas, que, que são amigas dele, né, que tensão né, velho? É. Ele cai né? Véio? Não, mas eu conto. Mas eu conto, eu não arrego pô. Eu conto. deixa é um traíra do caralho. É porque ele é amigo foi do. Provocar, é porque cara, ele véio. deve ter combinado com o PVC. Porque ele é amigo do PVC, é. ele falou eu vou lá no Alfinete. Não é porque eu vou te falar, cara. Eu gosto não, de... aí aí o cara. O PVC não é um cara de de briga, cara. De conflito. Não eu é a primeira. Que fiquei... Sabendo que não é a primeira vez que ele tem atitudes agressivas, mas eu Respeito os mais velhos, entendeu? O cara, mais idade, né? Tá bebendo. Então, eu respeito os mais velhos. Peguei minhas coisas e fui embora, porque eu tava num restaurante de um amigo meu, não vou fazer cena num lugar público. Eu falei pra ele, falei, cara, você é pessoa pública, cara. Você tem que se dar o um respeito, né? E aí, depois, ele ligou pro Sr. e me pediu desculpa, mas a desculpa é com muito porém. Então, não tem. Também. Ou o cara pede desculpa, <laughs> ou não. Mas qual que foi o porém? O cara falou, não, ó. Queria te pedir, filha da puta. <laughs> você tá oh, só fazendo igual faço em Fica quieto, chega. Não, eu conto, Chega. Pô. Chega? Chega. Não, eu só quero saber qual que é a vírgula, o porém. Não, cara, pede pra, liga para pedir desculpa, mas fala, ó, quero te pedir desculpa, mas você também não tem o direito de falar o que você me falou. Eu falei, não, peraí. Você tá me ligando para me censurar ou pra pedir desculpa? Porque você desculpa é desculpa. Beleza, morreu. Agora, desculpa com mais isso, mais aquilo, mais aquilo. Aí para mim não é desculpa, Benjo, entendeu? Agora, Mauro César, <laughs> o grande jornalista da Rede Jovem Pan. Rapaziada, ok, ok! As farpas no Twitter, olha só! BenjaminBar. Quem tá fazendo hoje sou eu. Ó, <laughs> <laughs> oh, então vamos agora pro superchat. Sai <laughs> do meu jeito, eu vou ler o chat. Sai do meu <laughs> O que que acontece com o nosso Mauro César, Benja, Vocês brigaram lá no Twitter, pô. Sobre esse cara, eu não vou nem perder meu tempo. Eu tô numa, numa situação na minha vida hoje que eu não posso me rebaixar. Mas como começou, assim? Eu de... ah, não quero nem falar desse cara. Isso é, uma, isso é um cara que traz coisa ruim, velho, sabe? Ele é, ele é uma energia ruim. Ele é uma pessoa... Eu não quero nem perder meu tempo disso aí. Zero, velho. Zero. Tô no momento da minha vida, tranquilo. Tá bem, graças a Deus. Entendeu? Eu, graças a Deus, vou... As pessoas me convidam para ir em programa. Eu posso entrar em qualquer lugar de cabeça erguida. Entendeu? Eu não vivo de só ficar detonando todo mundo todo dia. O Vanderlei já falou isso dele, né? Qual o... Luxa. Ah, graças a Deus a minha energia é boa. Então desse cara aí, não quero distância. Deixa ele. Hoje ele fala, eu cago e ando para ele. Então, foda-se. E aí a gente não vai foder o Sormani, vamos ficar nós dois aqui entregando uma do é. outro pra encerrar o programa? Num... Não, não porque o Sormani vai ficar com velho. Né? Quando começa aí ele pá. Tá ele ele ah. tá. tem, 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 tem aí tem, então... tem, Tá ó, beija. Vamos encerrar tem. o programa. Tem que ter alguma pro Sormani, caralho. Não, mas senão... eu, não, eu não vou ferrar o Sormani. Não posso, não posso. Fode o Sormani, não posso. É mesmo? Não, eu eu vou te falar, eu adoro esse cara, velho. É, eu adoro esse é cara. Esse... cara Você sabe então, seu Mani já perguntei tudo pro Benja aí, já fizemos umas brincadeiras aqui. Faz aquela pergunta derradeira Não, do e, final do Deus e, e E ele perguntou tudo, e no final o que mais chamou a atenção foi o, a briga dele com o PVC, foi. né? Foi o momento. Vou, Quero vocês vão ouvir outro outro isso cara. aqui, ó. Eu tenho certeza é. o que é. Alô. Boa tarde. <laughs> Quem quer falar com ele? Vitor, eu tô no, ao vivo num programa, você pode me ligar depois, por favor? Obrigado, Tchau. Nage. Ah, eu errei, que eu porque... que quero o também. <laughs> não. não seja por isso. Quer ligar? Pô ligando, tô cagando. Mas eu não, não vou ser brother, hein? Ah, então... não, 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 Pra ser você ser grosseiro, não. Não, não. Ainda... Eu sou o grosseiro da história. Nós somos da paz, né, mesmo? É, nós somos da paz, mano. Cara, o mundo tá acabando, velho. É. A partir do momento que a gente e vê. E eu sempre fui fã do PVC, sabia? O, o mundo tá acabando, porque a partir do momento que a gente vê o alfinete quase saindo na mão com o PVC. E eu sempre fui fã dele, fiquei bem chateado, bem desiludido. Sempre fui fã dele. É ruim, né? Quando a gente gosta de uma pessoa e foi... briga, né? Pois ah. é, né? Ah. Ah. Mas quem começou com isso aqui hoje foi o seu não fui eu que falei, não. O... Isso aqui o quê? <laughs> Relaxa, tô brincando. <laughs> tô tentando pilhar o Sormani, porque ah. só... <laughs> quer, quer fazer Não, aquela. Eu queria perguntar pro Benjo o seguinte: qual foi o título do Corinthians que mais te emocionou? Por exemplo, eu vi Libertadores, o Santos, tal. Tá, agora, viu o Brasileiro? Para mim foi o brasileiro. Mas se você for colocar na balança, o, o, o título da Libertadores tem muito mais peso que o, o título brasileiro. Mas aquele título brasileiro, para mim, 2002, tem um significado muito grande. Muito grande. Uma coisa que mexeu demais com todo o torcedor do Santos. Pelo momento, pelo adversário, pelo, pelo surgimento do Robinho, etc e tal. Corinthians também tem tudo isso. O Mundial, tem Libertadores, tem Brasileiro, tem Copa do Brasil, tem tudo, tudo, tudo. Qual foi o título do Corinthians que mais te emocionou? Puta, essa é foda, cara. Porque 13 de outubro eu vi. Sim. No segundo jogo, inclusive, eu estava. Quando a Ponte virou. Ele <laughs> de cara Dozão. do palinha, né? Não, esse foi o primeiro esse... jogo. Nesse eu não estava. Não, não. Sim. O gol de cara, o gol... O gol de cara foi do, na quarta-feira à noite. Quarta-feira à noite? <coughs> o primeiro jogo. Não, mas... Era o melhor de três. É, sim. Teve um jogo na quarta, no domingo. Uhum. Domingo ganha a Ponte Preta e vai o. No, no pra... domingo, que foi o recorde da história Isso. do Morumbi, eu tava lá. É. Porque meu tio era corintiano roxo e falou: esse é o jogo que nós vamos sair da fila. Esse é eu... o gol de cara do Palinha? Não, prim... é isso que eu tô falando, Você tá, tá ouvindo? Você tá ouvindo? Você está no celular? Atenção. Eu acabei de falar que o gol do Palinha foi o primeiro jogo na quarta noite. Aí você pergunta: esse do domingo foi do Palinha? Eu não lembro se ele fez Não, outro. presta atenção! É duro, é duro. Gente Porra, que... cara. É, é... Já se atrapalha com o consoante é. vogal. Eu também não presta atenção. <laughs> cara tem dislexia, cara. <laughs> Pai, 77? Não, mas 77 foi foda o gol do Basílio, velho. Porque aquilo lá era muito emblemático. Você tinha quantos anos? Ia fazer sete. Eu tenho aquele time na cabeça. Eu tenho a camisa do Moisés. Mas você não estava no estádio? No segundo jogo, sim. No terceiro, não. No terceiro, não. Porque meu tio, eu lembro falando assim: acabou. Quando perdeu no domingo, ele falou: nós não vamos ganhar nunca mais nada. Meu tio falou O silêncio do morumbi naquela saída, eu nunca mais vou esquecer. Foi maior do que o de 2007 contra o Vasco? Não, não dá para comparar, velho. Até porque você imagina que o borderou, o borderou, ou seja, o documento oficial daquele jogo <laughs> lá, hum. deu 147 mil. Eu te falo que devia ter mais umas... Ah, Eu nunca certeza. vi aqui. Naquela época entrava muita gente. Entrava todo mundo. Ali entrava tinha mundo. seguramente ah, é umas 160 mil pessoas. Brincando, Sim. até que explodiu... Lembra, o governador era o Paulo Egídio Martins, Paulo Egídio. tinha um negócio dele lá e o gás explodiu, um monte de gente saiu ferida no é. começo antes de começar o jogo e tal. Então, o Basílio, cara, Tobias, Zé Maria, Moisés, Ademir, Vladimir, Russo, Basílio, Luciano, Vaguinho, Geraldo e Romeu. Esse, time, esse título foi foda. Eu tava no Morumbi dia 16 de dezembro de 1990 quando nós ganhamos o primeiro brasileiro, gol do Tupanzinho, o título do Neto. Cara, aquele jogo foi um absurdo, absurdo. Cara, eu tava em todos, né, meu? Aí... Corinthians e Boca. Então, mas o Corinthians e Boca, velho. O gol do shake. Eu achei que eu ia morrer no Pacaembu. E o Mundial contra o Chelsea? Eu, porque então, o Benja sempre mas... falou que o Mundial era bônus. Então, porque quando eu levei o Sammy, que era meu filho mais velho. Você vai contar a história do avião voltando com o Sami. Ué, ele ficou puto. Eu, eu me preparei, eu, me, eu preparei, porque eu falei, o meu negócio era Libertadores. Acabou, acabou as piadinhas, acabou as brincadeiras, acabou tudo. Ganhando. E ganhamos do Boca, entendeu? Fomos campeões invictos. Então a minha neura estava para Libertadores. Aí ganhou, pô, tirei, gostou na lá das coisas. Então para ir para Japão. Eu falei, preparei meu filho, falou: oh, vamos lá, meu Japão, vou ficar duas semanas lá, curtir o caralho. se dá pra ganhar Deus, se não der, esquece. Poxa, psicológico. Mas, velho, quando o guerreiro fez o gol, cara. o meu filho ficou com medo de mim. O meu filho ficou com medo. ele falou: pai, calma, calma. Eu falei, calma o caralho. Calma o caralho. Você tem 10 anos, você tá no Japão, pelo menos campeão do mundo. É, Esperei 40. <laughs> pra ver um, então, é um palminho. Qual, qual foi o título? Ah, eu não sei, cara. Eu não sei te falar. Sabe por quê, senhor? Porque é você que tá, eu tá, Você tiver um penhasco. Esses quatro títulos estão caindo. Ah, que traíra. <laughs> é, mas você não pode usar que eu registrei. Todos os penhascos <laughs> do Brasil estão registrados o no meu nome. Ah, não sei, cara. Por, por exemplo, eu tô te falando, cara. O gol do Tupanzinho eu passei mal no Morumbi. O primeiro gol do Sheik. O, gol, o primeiro foi o gol do título. Acabou. Já, quando fez, acabou. Eu, eu me lembro que eu fiquei mal. Fiquei louco, cara. Achei que ia passar mal. O gol do Guerreiro eu despiroquei. O okay. bônus do shake. O do shake. corinthians de boca no Porque os 23 anos eu não peguei. Eu peguei. Mas você era muito novo, né? O meu primeiro jogo foi em 75. Então eu peguei dois aninhos ali. Eu, eu via o sofrimento da, dos corintianos, mas eu não. Não sofria porque você. Porque era muito pequena é. era criança, não sofria. Cara, 90, meu. primeiro brasileiro, pô, todo mundo ganhava brasileiro, a gente não. Mas a Libertadores, né, foi foda. Foi mais ou menos como o Moisés quando tirou o povo judeu do Egito, quando ele levantou o cajado <laughs> e abriu o mar. É mais ou menos isso. Agora, conta pra gente aí como é que foi a volta. Você chegou pro seu filho e você falou o quê? É, a volta é você possível. chegou pro Sam e falou o quê? Não, Posso eu... morrer. Foi não, não, isso que falou? É, quando acabou o jogo, porque o jogo foi. É, é, se eu não me engano, é, Domingo um... de manhã. É, mas era o 12 do 12 do 12, não é? Que tinha um papo que. É. O mundo ia acabar... Ó, oh, você fica no celular... Tô... Aí você vai perguntar Eu tô perguntar vendo pra mim, aqui as mensagens, Benja. Não, aí você pergunta a mesma coisa. Não, já tô ouvindo. Você não eu consegue fazer a, a, tudo a do, do avião, pô. Eu a, a volta do Japão. Lembra aquela vez que foi mascar chiclete na polícia e andar? <laughs> Tomou, quebrou o tornozelo. Lembra? <laughs> e aí, eu, eu tinha o lance que o, mundo, que o mundo ia acabar. 12 do 12 do 12. É. Quando acabou o jogo, o Guerreiro, eu falei pro seu meu filho, meu, o mundo pode acabar. Ah, do cara. calendário Maia lá. O mundo pode acabar, ganhamos, acabou, pode foda-se o mundo. Era o, o ano mundo. do fim do mundo mesmo, tem é. até o filme, e <laughs> 2012. E aí, estão voltando pro Brasil. Puta que eu pariu. peguei uma turbulência, cara. E o o que ele falou? Mano, bom? nunca vi um negócio desse. Tinha chegado o meu jantar, seu irmão. O vinho, o cara, ficava tudo no braço. O avião fazia? Fazendo... Uh! Bom, eu nunca tinha visto turbulência assim. Só que eu não podia passar medo pro sangue. Você tem que mentir. Eu falei, ó, oh, Sam, tá tudo bem, isso é só uma turbulência. <laughs> Porra, você falou que o mundo podia acabar, que a gente ia morrer. Nós vamos morrer agora. <laughs> eu falei, não, véio, não vamos, calma. E eu falei, vamos. Você é o culpado. É. Eu... Pô, você falou, foi Bahia, foi Aí depois que nós descemos, pelo menos eu falei pra ele: Ó, oh, mano, nós ganhamos. Não morremos. <laughs> já era. Sensacional. Gente, não tem nada melhor. já! Não, mas, oh, não tem nada mais legal, cara, que futebol. Porque, Sabe por que que eu brigo sempre? Que eu encho o saco. Música de... ou futebol? Aí fodeu. Eu vi lá vocês falando da ilha, se levaria pra ilha. Aí fodeu, aí Aí já não sei. Não. Vou te falar pra mim: tá no mesmo patamar. Iron Maiden ou Corinthians? Se for o Corinthians de hoje. Não. O Corinthians, não o Corinthians do Yuri Alberto. O Corinthians. Não, mas o, o que eu quero te falar é o seguinte. O... Eu vou te fazer aquela ah, pergunta. Não. Se jogar. Por, não. Porque <laughs> se, jogar, se jogar a seleção brasileira. É. E te... a seleção de Israel, você torce pra quem? Pô, teve? <laughs> Brasil e Israel? No... Em 2019, mas era um Legends. Não, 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 legend. agora não. Foi no Sub-20. Tá no Sub-20, Sub-17. É, ah, é, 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 Israel no... ganhou. Israel ganhou. Na Argentina. É, Israel ganhou. A Israel é é mesma te... coisa que o Brasil perdeu uma guerra pra Israel. Mas o que eu quero... eu quero te falar é o seguinte: o futebol, por que, que eu brigo assim? Eu encho o saco, porque... pra não deixar a coisa virar elitizada demais? Porque perde isso, cara. Não tem nada mais legal que você ir no campo. Claro. Com o teu filho, agora você vai com seus netos. Às vezes o jogo é uma merda. Na, na maioria das vezes é. Né? Mas, porra, o programa de você ir no carro e chega no estádio, cara, isso não existe, velho. E então, tirando isso, sabe? Essa, essa, é, eu vejo até para meus filhos, cara, Todo dia a gente estava indo para um clássico lá em Itaquera, Pô, os moleques estavam indo como se estivessem indo para cinema. Pro shopping, né? Eu falei, caralho, mano, hoje é coisa de São Paulo! Hum. E eu metendo música no carro. Eu tenho playlist do Corinthians. Da Gaviões. E ia é, é. batendo no teto. Que ah. Ai, é. que bobos. Voar bem alto no meu pensamento. Eu sou. Sou Corinthians a cada momento. Eu sou Corinthians, sou Corinthians. Ninguém, Ninguém vai nos separar. Ah, tá me tirando? Você acha que eu, que eu não tô ligado? Ai, vamos lá, ouvindo, cantando. Sou eu, velho. Batendo aqui no, no carro. E essa geração não sabe, cara. A geração do WhatsApp, ah, vou mandar um meme. Ah, eu sei, Benja, eu mas quando coisas, Mas cara. quando a Cori... gente era mais Corinthians, novo, Corinthians final da Libertadores, show do Iron Maiden no Morumbi. Não, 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 não. Mas Corinthians. não, não, não. Corinthians. não tem Corinthians. que ferrar mais ele, Benja. Ferrar... ele pode ver o show, o show do palco. <laughs> é do palco mesmo ali pertinho do palco, você não viu o show você já, do peraí, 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 você não viu o show do não, pertinho, você o... não viu pertinho Iron Maiden? Não, não. No, não. Palco? no palco no palco não, mas ninguém fica não, no palco tem, lógico que tem tem, opa ah, ninguém fica no não, palco. eu vi dois shows do Iron eu vi um em, um em Belo Horizonte que inclusive uma imagem minha viralizou o mundo inclusive na época o um pessoal da produção lá pediu meu vídeo foi meu, que rodou o mundo, foi meu. Eu tava bem ali na beira do palco. E o outro que eu vi impressionante foi um show que eu fui ver do alho quando a gente saiu da Rússia. Foi lá na Itália, né, que você em foi? Em Trieste, que é na fronteira com a Croácia. Que um amigo meu arrumou um backstage e eu o um show assim, aqui, ó. Num lugar maravilhoso. Você viu o show do Green Day no, no, no Rock in Rio, o último que teve? Que o vocalista, ele chama um cara para subir no palco, aí ele Pergunta, quem sabe tocar guitarra aí no palco? É. Aí uma pessoa... Então, mas você sabe que isso... É lógico que é meio combinado. Meio? Né? É, eu sei. Mas poderia acontecer isso com você no show do Iron. Poderia, poderia tocar, cara. Você ia ter um ataque A bateria, do coração. Né? A bateria, ele toca ah, bateria. o beijo é tocar bateria, A bateria bem, bateria, é verdade. É. Bateria, bateria. Cara, eu poderia sim, velho. Agora, se show do palco, eu assisti poucos shows na minha vida. Sabe qual foi o último que eu vi do palco agora? Maravilhoso, o tributo pro Charlie Brown. Lá na áudio ai foi um show do 89. Aí fiquei né? eles, não, fiquei com eles ali no palco lá. Com o Tiago, com o Marcão. O egípcio tá cantando. Vai bem ter pra de novo o tributo ao Ti Brown. É muito véio. legal. Pô, um abraço cara. pro Thiagon, que é um puta parceiro, Porra, o Marcão. Todo mundo. Né? O, o Bruno. Gra... O... Pinguim. O graveto que tá na bateria, tá não? Tá duas bateras, o pinguim e o Bruno. Que do caralho. É, do caralho. Tinha uma amiga tua, lembra, que tocava. Não era é uma que tocava baixo? Não, não, ela era do grupo. Ela era da banda, a Helena. É. Era da banda do. Como? Eu esqueci o nome que eles montaram. No... Só que é a memória é ruim, né? Eu percebi isso. É a terceira ou quarta vez. Ele quer ser entrevistado. Mas é, não mas as Sabe que você faz a nota. Uma vez eu fui no Jô Soares. <laughs> uma vez eu fui no Jô Soares. Ele tinha 650 perguntas. <laughs> tá aqui, ó. É. O Jô tinha uma colinha lá? Tinha uma colinha e tinha uma pré-produção. Que você era entrevistado pela produção antes. Não, ela estava falando comigo O que, aqui, que eu desculpa. falei agora? Que o Jô Soares tinha as perguntas no papel. E depois. Aí depois ela falou aqui e não dá pra ouvir duas coisas ao vendo, mesmo tempo. Tá é. vendo? Isso é com todo entrevistado, mesmo, né? <laughs> Eu. Aí o cara começa cara a olhar sou pra, pra mim. Praira, mano. Você entendeu? Ah, eu, eu faço assim, ó. Eu tudo bem, senhor mãe, sabe? Eu não vou ficar magoado, mas pode vir alguém aqui que não. Mas aqui só vai vir quem é, quem é brother, bem. Alô. Tá bom, mamãe, tá tudo bem? Mamãe, mãe tá boa? Tá bom, mamãe. Beijo, tchau. A minha mãe caiu, quebrou a bacia. Tá no Einstein. Ainda? Tá. Graças a Deus, você ela me liga, eu tenho que atender. Mãe é mãe. Lógico. Não, tá e a voz tava boa, tá? Tava, tava, tava boa. Tá bom, graças a Deus. Minha mãe tá com 89, mas tá lá. Amanhã de manhã eu tô lá no Einstein vendo a mamãe. Mas tudo bem, mas o que eu queria te falar é o seguinte: eu tô dando um toque de amigo, a gente gosta muito de você. Você, você é muito bom no que você faz. Você tem potencial. Você bom. acha que precisa ser um pouco lapidado? Por exemplo, eu não, vou ficar, eu não vou ficar magoado que você não presta atenção em bosta nenhuma que a gente fala. Eu não, você é, a gente é, a gente é brother. É, você fica nenhum. no WhatsApp, conversando é. e tal. Mas às vezes vai pegar alguém aqui e casca, vai ficar ruim. É? é. Hum, tá tudo bem, o seu irmão, <laughs> segura a bronca pra mim. Valeu, beija! E ó, quem te mandou um abraço hoje? Falou, falei que ia lá, o André. Falou assim, pô, manda um abraço pro alfinete, caralho, que tá indo aí, ó. Tá dado, André. Valeu, é nóis, mano. Lembra do André? Não. Aquele que te comeu de Não. pé. É. <laughs> Você oh, é muito juvenil! Eu não sabia que ele ia cair. Ô, oh, Juvenil, você é oh, <laughs> o senhor juveira, velho! Tudo bem, faz parte do. Faz parte do show quando junta duas cobras. Quando junta duas cobras, é foda. Ele chegou, não lembro pra quem. O Flavinho lá no, no Fox. <laughs> tá tudo certo, então a contratação do Donizete? <laughs> Donizete? O Flavinho falou: que Donizete? <laughs> É sério, é muito quinta série. Aquele que te meteu uma baguete é. Quem é mais juvena? O Flavinho ou o Peixoto? <laughs> Ali a briga é boa, hein? <laughs> os dois são gente. Ah, boa mas boa. São, os dois são Juvena, né? Dois baixinhos careca. Um o <laughs> dia que você. Um cê... O Mano veio aqui, né? Você é, ah, perguntou pra ele do processo que ele tomou no Fox Sports Rádio? Quando ele se jogou no chão lá, não? Não, ele tomou o processo por minha ah. causa. <laughs> Aí, melhor, não tem coisa melhor do que essa. Muito amigo, hein, Mejia? Muito amigo. Velho, ele fica muito puto com essa história. Você chega, a próxima vez você pergunta. Ah. Uma vez, ele, aquele negócio de mandar vídeo pro programa, ele lembra que tinha um cara que foi fazer uma entrevista, não sei com quem lá, num pós-jogo lá. O cara fez uma puta pergunta escrota, velho. Olha <laughs> o. <laughs> Pô, como é que eu quase um negócio desse? Eu falei, pô, mano, vai. mano foi, velho. É um Você né, é um puta isqueirinho, né, Benjamin? Benjamin puta isqueirinho, né, seu <laughs> mano? Ele é foda. Agora ele tá daí. lá com o mano e com o é velho, que eles querem daí. o velho. Se o velho vai morrer ao vivo no teu programa, hein? O Mano eu tô vai falando matar. Eu tô falando. Ele, o mano vai, ele matar. vai morrer ao vivo lá no teu programa, o mano O Mano comprou um triplex na, na mente do velho. <laughs> E um fora também, porque tá cheio de dinheiro, mano. Você acha que eu não sei? É... Lá na moca, lá, eu já vi. <laughs> Mas deixa eu contar essa daqui. Eu trabalhava na Rádio Record, do Milton Neves, essa daqui. É, eu trabalhava na Rádio Record e o Milton Neves fazia o um programa lá na hora do almoço. Você chegou lá, na Record. Lógico, é? 2005. Isso, dois, exatamente, era essa época. E aí, eles gravavam o programa de sexta-feira. Entendeu? Ele não Presta tá prestando. Prestando, eu tô prestando, caralho. Não tá, não tá. Falou que na Record que gravava o programa celular. de sexta-feira. Eu só encosto no celular que eu era uma, era uma Não é que gravava de Era uma sexta-feira que era feriado, então. É, é, eles gravaram. E aí o Palmeiras jogou na quinta-feira à noite na no Libertadores, aquele jogo. Lembra aquele Douglão, aquele zagueiro, aquele preto alto que jogou no São Caetano? Quebrou um pau com o time do Paraguai. O Leão era é técnico do Palmeiras. E teve o um baixinho lá correu atrás de todo mundo. Do Doglão e do, e do Leão também. E aí os caras... Eu não vou mais perguntar nome aqui não, pra não aí tomar eu, outra. <laughs> aí <o Edu risos> ligou pra <-me risos> Que Doglão! Você não <laughs> pode vir aqui segunda é sexta-feira de manhã, que a gente precisa ter um bloco do jogo. Não vai nem aparecer o rosto, nada. É só pra falar, etc e tal. Mas tem imagem do jogo. Eu falei, eu vou, tô numa boa. <laughs> Aí tá lá no programa, chega e o Leão tomando uns, uns carreirão dos caras lá. Falei, aí, tá vendo? O Leão fica metido a valente. Chega esses paraguai aqui, vem. os caras deitaram e rolaram em cima dele aí. Afinou pra todo mundo. Papá. E o Leão achou que foi o Milton Neves. Ele ligou pro Milton Neves, mas ele falou tanta merda pro Milton. E o Milton Não, não fui eu, fui o Sr. Mane. Eu conheço a voz, eu conheço a voz do, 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 do seu Mane. Foi você mesmo. Ele tomou o um esporro do, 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 do Leão. E o Leão é bravo fui pra caramba. Eu que falei, entendeu? E fui eu que falei, achou que foi o Milton Neves. É uma delícia quando acontecem essas coisas lá. Né? E você nunca tomou o esporro real do Leão? Do Leão? É. Tomei, na né? época eu era repórter, ele jogava aí, tomei. tomei, tomei, tomei. O Leão é outra pessoa. Ah, lembra? Ele teve é, aqui. A gente a falou a gente isso pra ele. O Leão é demais. A gente falou isso pra ele aqui. Pô, o Leão, o Leão, além, além de ter demais, sido o melhor goleiro que eu vi jogar no Brasil, sim. pra mim é o maior de todos que eu vi no Brasil. Pô, o Leão é gente fina pra caramba. É. Eu o, não Leão não é vi, não o Leão é outra pessoa. Não, você não faz ideia da época que ele jogava, como é que ele era? Como é que ele era? Era difícil, cara. Era difícil. Você tinha medo de chegar perto dele. Tinha medo de chegar perto dele. Hoje não. Putz, o Leão, hoje, o cara, gente, se eles ligar para vamos jantar agora, vamos, pô. Ele é muito gente boa. É, muito. Bora, gente boa. Bora. Você vai pro show do The Killers, é isso? Eu vou. Na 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 na. na, na. Essa música aí, não é? Que isso aí? Velório. Pablo, qual é a música? Ah. <laughs> <laughs> não sei de que música. É? Psycho Killer. Isso é Talking Heads, animal. É Talking Heads? <laughs> não, não sei, tô perguntando. Qual que é a música boa do The Killers? <laughs> Enxuto. Ué, cara, eu, um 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 eu não posso errar uma música. Você confundiu o Tolkien. Ué, não, não ele tinha um programa, um programa de rock na, programa... na rádio. Aonde? Ah, tinha um programa de e rock, rock rádio, na rádio, lembra? Tinha programa de rock. Você na Kisa, ele tinha um programa lá, não tinha? Tinha, mas tinha, você sabe por quê, né? É. Os caras são. Amigo, mal. né? Ah, parece que tem um primo lá aqui. <laughs> <Não> tem... <risos> Vamos <risos> encerrar com. Os palpites do Sormani aqui na Poderesportes.bet. Eu, eu quero ver do Benja. É, inclusive, Rodrigo tá assistindo nós aqui. Rodrigo da Aí Rodrigo. Mandou um abração pro Benja aí, que ele é fanzaço do Benja. Rodrigo. Um abração, velho. Mandou um abração. Tá rachando o bico lá com vocês, me zoando. E vamos ver aqui o, os palpites aí. Quero ver o que, que o Sormani... Qual que é a matemática que o Santos vai fazer pro... So... pro... Que o Sormani vai fazer Santos escapar Mônio, do é que rebaixamento. Que o Santos toma um, um passeio ontem do Fluminense. Por que é o Santos? Hã? Por é o Santos? Vamos ver, vamos ver de onde o, o Sr. Mano vai tirar um, um coelho da cartola aí para salvar o Santos do rebaixamento. Corinthians e Inter. Meio jogo de comadre isso aí, não é não? Não, é. O Internacional ganhou ontem do, do, do Cuiabá fora, ele já se não tem mais risco nenhum. Não, ele já tá garantido na sul Americana também. É, então, ele corrige, é um jogo aí para é um jogo treino. Atlético Mineiro e São Paulo. Atlético Mineiro e São Paulo? Esse jogo aí é título, né? Porque o Atlético tá brigando lá em cima, né? Vai atropelar o São Paulo. Eu acho que o Atlético vai vencer. Vai São atrop... Paulo já fez o que tinha que fazer ao ganhar ontem do Bahia, que não tinha vencido nenhum Você jogo. comemorou cara. esse gol, né? Nossa. <laughs> Fala sério. Você comemorou não, esse eu não gol. eu sabia desse jogo, do resultado, porque eu tava gravando lá é, lá para placar o, o, o vídeo pro meu canal e Benja tem 14 anos. E, eu... e a hora que eu cheguei, a minha mulher chegou em casa com a minha filha, falei, pô, vocês viram? Ela falou, ah, mas o São Paulo ganhou. Eu falei, ganhou? Eu não sabia. É, foi no último lance, né? Último lance. Então, mas o Galo, ah, é o do Galo São Paulo, Galo, né? de São, São Paulo. Beleza, isso aí é no. Isso aí é no, no sábado. É no sábado. É, é vamos no sábado. vamos pro domingo. Domingo é o que o bicho vai pegar. Bequeno, vamos pro domingo. O oh, Benjo deve estar botando filtro. Eu tô ligado, conheço assim, os <laughs> vivo. América Mineiro e Bahia. Esse jogo interessa muito ao Santos, Santos, hein, Sormani? É, esse jogo vai ser Uberlândia, né? O América vendeu o mando dele. O América tinha o quê? 40 mil pessoas no jogo contra o Flamengo. Flamengo. E de novo a prefeitura lá pagou. Talvez eu eu ele tá botando filtro, eu tô palhaço, <laughs> deve ser alguma coisa assim. E o, mas eu a tendência é da Bahia, é da Bahia, a tendência é Bahia, mas um pontos não se não acabar empatado de jogo, embora o América esteja com o super favorito, não perdão, Bahia mesmo, né? O América é a zebra mesmo jogando em casa, é. Mas ah, o Flamengo aí foi pro saco, né? Meu a derrota de ontem. Não tem nenhuma chance do Palmeiras não, perder esse campeonato. Não, tem. Se ele perder domingo, ele perde pro Fluminense. Ou se ele perder pro Cruzeiro na última rodada e Flamengo e Atlético ganharem os seus jogos, eles, eles, eles ganham o campeonato. Porque no critério de desempate, só o Botafogo pode. Ah, é, tem o um Botafogo, né? exatamente. Mas, puta, acreditar que o Botafogo não, não vai fazer, fazer alguma não coisa, pra... né? Fortaleza e Goiás interessa também ao Santos. <risos> <risos> Esse Benja não vale nada. E Botafogo tá e Cruzeiro. Tá lá, Botafogo e Cruzeiro. Botafogo, Botafogo. Você acha que Botafogo vai ganhar Mas, um jogo ainda? Ele, Botafogo vai ter uma hora que ele vai ter que ganhar, eu acho que vai ganhar agora ó, oh, eu vou te dar uma chance de você mudar. Ah, não vai, senhor. Não, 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 não vai? Não ganha. Cruzeiro, Cruzeiro. Para escapar, o Cruzeiro escapa, né? Não, já escapou. Pra... Bem, já os rebaixados do tirando o Goiás, o, o último aí que falta. A última Cara... vaga vai para quem tem é... Santos. Vai encerrar Santos, o programa. Vasco e Bahia. Eu, eu achava que era o Vasco. Eu não imaginava nunca que nem que o Bahia ia ganhar do São Paulo <laughs> e nem que o Fluminense ia ganhar do Santos. Eu achei que era o Vasco. Quem cai? Eu tô achando que é o Bahia. Bahia. O Ben já tá me mandando aqui, deve estar tá me zoando pra caralho. E você, seu Mani? Quem que eu acho que vai cair? É. Sei, cara. Ah, o é. Sr. vai cagar, velho. Você, você, você é comentarista, não tem esse negócio, não sei. sei, pô. Ah, mas fala aí, pô. Fala alguém. Cara, eu você em cima do muro, eu vejo a vida melhor no você futuro. Eu vejo você isso em cima de um muro. Eu não gosto de dar palpites de quando o Santos tá envolvido. Ah, mas aí fodeu. Ah, aí você não pode falar sobre o Campeonato Paulista, é. não pode falar sobre não, o Campeonato. Não, sobre, não, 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 posso comentar, dar palpite é outra coisa. Você viu meus WhatsApps? Eu vou ver agora. Vai, fala aí, meu. <laughs> não sei, mas tem que falar. <laughs> não sei, não. Ó, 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 vai cair o América. <laughs> Se benja. Tem problema. <laughs> você foi o. Você foi o Silvinho. Você foi. Esse aí foi isso aí foi o Silvinho. Dá pra, que, dá pra. Fechou. Foi o Silvinho que mandou fazer isso aí. O Silvinho falou: vai lá e zoa o. Eu com vou ele. pedir, eu vou botar no. Vou botar no Instagram do Deus Zebra aqui. Vou mandar no Instagram. Pra mim cai o Vasco. Pra mim o Vasco vai pro saco. É, porque os dois jogos do Vasco são difíceis. Então, né? O Grêmio Vasco e... tem o, o, Mas... o Grêmio Mas... e o Red Bull, né? Mas eu achei que pela tabela, um... pela tabela e pela posição que ele se encontra, o Vasco tá numa situação Você bem... Você viu o Rogério Ceni com os caras ontem, depois do jogo? Aí ele entregou o lateral dele lá, né? Entregou, hein? Eu não gosto que o Rogério é... faz isso. Eu também acho legal. Silvinho falou um monte disso aí ontem, depois do jogo. Silvinho desceu o pau, cara. Silvinho. Aquele comentou cozinha. Ah! Chupa, Sormani. Oh, não é. ah! Vamos encerrar o Deus aqui. Nossa, Pode acabar Deus. o programa hoje no auge. Beija. Obrigado. A gente te ama. Silvinho, tamo junto. O Sormani tá te esperando de novo. Valeu. Até a próxima. Valeu.